estágio análogo que começa, como nós vimos aí, nós estamos falando sobre as fases de desenvolvimento psicossexual, que se dá de 0 até 13 a 20 anos, né? No indivíduo. De 13 a 20 anos a gente se refere à fase genital ou de socialização. Então, nós estamos na fase de estágio anal, na página 13, de 18 a mais ou menos 3 anos. As principais tarefas desse estágio são adquirir independência e controle, com foco específico na função excretora. Nós falamos na introdução da aula, né? A maneira pela qual os pais abordam a tarefa do treinamento excretor, que é a expulsão das fezes, né, pode ter efeitos duradouros sobre a criança em termos de valores e características da personalidade. Nós falamos na introdução da aula. O que é anormal quando essa fase não é bem trabalhada e desenvolvida pelos pais de uma forma inconsciente, que eles também aprendem dos pais deles, né? Vai passando essa rede, né? É a criança ser avarenta, colecionadora de coisas, egoísta, de repente somatizar até no organismo, prisão de ventre, entendeu? Guardar quinquilharias, egoísta, avarenta, pensar só nela, nele, entendeu? Dominador, dominadora. Quando o treinamento do escritor é rígido e inflexível, a criança pode decidir reter as fezes, olha o que a gente está falando aí, tá vendo? Ficando constipada. Os traços de personalidade retentivos adultos influenciados por esse tipo de treinamento incluem a teimosia, olha aí, mesquinharia e sovinice. Ser sovina. Entendeu? Uma outra reação ao treinamento escritor rígido é a criança expelir as fezes de maneira inaceitável ou em ocasiões impróprias. Os efeitos ao longo prazo deste padrão de comportamento incluem malevolência, crueldade para com os outros, destrutividade, desorganização e pouca higiene pessoal. Você pode observar hoje, nós temos várias crianças perversas, né? E a criança, ela tem essa índole, geralmente, para a perversidade. E aí existem assuntos polêmicos até hoje dos pensadores sobre a questão da socialização, da diferença de uma criança que tem defeitos físicos, colocando no meio das outras crianças que não têm. Alguns acham que é propício isso. Essa socialização vai fazer bem, porque é a diferença e as crianças vão lidar com as diferenças. Outros já pensam que aquela criança que tem um defeito físico vai sofrer muito na mão das outras, devido a tal perversidade que a criança hoje tem. Né? Eu me lembro quando eu fazia natação, era gordinho, e tinha um colega que ele tinha a mão mirrada na natação, a gente fazia natação no Vasco da Gama. Né? E os colegas, eles eram perversos com o rapazinho que tinha a mão mirrada. Entendeu? Então, esse assunto é polêmico entre os pensadores até hoje. Né? A maioria crê que realmente é importante que essa criança viva no meio das outras crianças que não têm um diferencial. Né? Mas correm sérios riscos, se os educadores não estiverem atentos, né, a essa criança sofrer a perversidade, o bullying, né, no meio. Uma outra reação ao treinamento escritor rígido é a criança expelir as fezes de maneira que eu já li. O treinamento escritor, que é mais permissivo e reconhecedor, dá à produção das fezes um sentido de algo importante e desejável. A criança torna-se extrovertida, produtiva e altruísta, porque passou bem a fase anal, entendeu, gente? Altruísta, criativa, entendeu? Isso que tem diferença de ser inteligente e ter criatividade. O camarada pode ser inteligente se for passar na prova e não ser criativo. Temos aí vários exemplos do passado, né? Grandes pensadores, ilustres, pessoas famosas que eram péssimos na matemática e foram até reprovados nas escolas, mas eram criativos. Entendeu? Estágio fálico, que se dá por volta de 3 a 6 anos. Neste estágio, o foco da energia, né, passa para a área genital. A descoberta das diferenças dos sexos,
acarreta maior interesse pela própria sexualidade e por aquela de outras pessoas. Este interesse pode manifestar-se por brincadeiras sexuais auto-exploratórias ou exploratórias em grupo, que antigamente se chamava, falava-se sobre chamada meinha, era a troca de sexo entre os garotos e as meninas, né? O menino fazia sexo com outro menino, menina com a menina, né? O termo de quem é de 40 anos para cá se chamava de meinha. Não sei por que a simbologia da meinha, a palavra meinha, mas era o termo que se usava na época. Meinha, vamos fazer meinha? Tem nada a ver com a meia, né? Deve ser porque bota o pé na a meia no pé, né? Não sei. Conheço como troquinha, né? Mas naquela época a palavra era essa. Porque eu conheço como troquinha. Troquinha? Na tua época, né? Mais cedo, né? Mas na época de 40 anos pra cá, os quarentões aí, o termo era meinha, né? Neste estágio, o foco da energia passa para a área genital. A descoberta de diferenças entre os sexos acarreta maior interesse pela própria sexualidade e por aquelas de outras pessoas. Este interesse pode manifestar-se por brincadeiras sexuais auto-exploratórias ou exploratórias em grupo. Durante esse estágio se desenvolve um complexo de Édipo, que nós falamos na introdução da aula, né? O desejo inconsciente da criança em eliminar o pai do mesmo sexo, né? E possuir um pai do sexo oposto, no caso a mãe, né? Os sentimentos de culpa emergem do superego durante este período. A resolução deste conflito ocorre quando a criança vem apresentar uma forte identificação com o pai do mesmo sexo e incorpora as atitudes, crenças e o sistema de valores deste pai. Positivo ou negativo, tá? Aí você fala assim, poxa, fulano é escarrado o pai dele. Entendeu? É o jeito do pai dele todinho, não só físico, mas no sentido de comportamento, né? Pode observar. Até às vezes o modo de tratar a mãe, o filho trata igualzinho a maneira como o marido trata. E ele começa a ter um processo de identificação com o pai, que também é um mecanismo de defesa, lembra que nós falamos isso? Identificação é um mecanismo de defesa. A gente vê isso no meio eclesiástico. Né? Tem igrejas aí que estão na mídia, só muda o rótulo. O pastor são vários, mas o modo de gesticular, de falar, é idêntico. Nós chamamos de, pela visão psicanalítica, mecanismo de defesa, identificação, em que a pessoa despersonaliza-se, perde a sua personalidade, o seu jeito de ser, e inconscientemente fica igual ao modo de agir do outro. Por se identificar com o outro. É claro que a desculpa lá é que o espírito é o mesmo, tem que ser igual ao modo de falar, porque o espírito é o mesmo. Esse é o argumento, tá? Mas não vem o caso aqui. Mas é um mecanismo de defesa. O mesmo também em outras igrejas que tem aquele tipo, ou igrejas que tem o mesmo tipo de pregação, aquelas de bater, corre para um lado para o outro e pum, entendeu? E grita. E abadabadu, pai, papapá, e abadabadu. Aí o outro faz igual, do mesmo jeito. Entendeu? Né? Ou aquelas que não tem nada disso. O indivíduo fica parado, sentado, em pé, e o outro também vai pregar do mesmo jeito, calmo, sereno e tal. Entendeu? A razão não é de uma nem de outra, só que é um mecanismo de defesa, pela visão psicanalítica, tá? Então estamos entrando na questão espiritual. A questão espiritual lá vai ter a história lá. Né? Que o seguimento é que o espírito é o mesmo, tem que falar a mesma linguagem em todo lugar. Um treinamento, isso eu já li, né? Durante o complexo de Édipo, a resolução deste conflito ocorre quando a criança vem apresentar uma forte identificação com o pai do mesmo sexo, incorpora as atitudes, crenças e sistema de valores deste pai. Ou seja, a resolução, ou seja, o final deste conflito. Entendeu? Quando ele começa a identificar demais com o pai, ele já começa, depois que ele começa a observar inconscientemente a mãe, desejá-la inconscientemente como mulher, observar os seios, a pele, né? Aí começa aquele negócio assim, vai pra lá, deixa eu dormir aqui, entendeu? Já começa a ter o quê?
a haver uma, de repente, uma ruptura na família, né? E o pai, às vezes, com uma maneira de fuga, ou está querendo mesmo se desestressar da esposa, ah, deixa ele dormir aí, entendeu? É, tá, deixa o garoto dormir aí, tadinho dele, deixa ele dormir aí, tá querendo ficar ali dela um pouco, me arrola lá pro chão, vai pra sala, entendeu? E é uma maneira de sair, de safar um pouco do estresse, né? Mas isso acontece muitas vezes, tá? Tive uma aluna que era com uma menina de 12 anos, ela ainda estimulava a menina a dormir na cama com o pai. E ela acabava indo dormir no chão. E a garota muito apegada ao pai. E aí? Complexo de Eletra. Entendeu? Já é diferente do complexo de Édipo. Complexo de Édipo é o termo que Freud usou tanto para definir tanto o menino como a menina. Eletra vem de Melanie Klein citar esse complexo, tá? Deu esse nome. Eletra. Nossos conhecimentos acerca do complexo edipiano surgiram da seguinte maneira. Freud sempre descobriu que, nas mentes inconscientes de seus pacientes neuróticos, se manifestavam fantasias de incesto. Incesto, todo mundo sabe o que é, né? Fazer sexo com um parente. Com o genitor do sexo oposto. Aliadas ao ciúme e à raiva homicida contra o genitor do mesmo sexo. Em virtude da analogia entre essas fantasias e a lenda grega de Édipo, o qual, sem o saber, matou o pai e se casou com a mãe, Freud denominou essa constelação de o complexo de Édipo. Ao longo dos primeiros 10 ou 15 anos deste século, tornou-se evidente que o complexo edipiano não era uma característica apenas da vida mental inconsciente dos neuróticos, não. Manifestando-se também, ao contrário, em pessoas normais. A existência de tais desejos na infância e os conflitos aos quais dão origem são, de fato, uma experiência comum a toda a humanidade. É verdade, como muitos antropólogos tornaram claro, que as culturas diferentes da nossa apresentação, diferenças consequentes em relação à vida mental e aos conflitos da infância. Mas a melhor evidência que dispomos no momento indica a existência de impulsos incestuosos e parricidas, e de conflitos circundantes em todas as culturas que conhecemos. Nós podemos ver a história de Alexandre o Grande. Quem viu aí com aquele ator Colin Farrell, né? O conflito que ele tinha com o pai e o desejo incestuoso com a mãe, né? E, além disso, criava uma grande rebelião, atiçava um péssimo relacionamento dele com o pai. E Alexandre o Grande tinha práticas homossexuais, né? Depois bissexuais, como sua história. Esta é, pois, de maneira mais sumária, a explanação completa de que entendemos como complexo edipiano é uma atitude dupla em relação aos dois genitores. De um lado, o desejo de eliminar o pai odiado de uma forma ciumenta, e até de lhe tomar lugar em uma relação sensual com a mãe. De outro lado, o desejo de eliminar a mãe, também odiada com ciúmes, e de lhe tomar o lugar do pai. A experiência das numerosas análises de crianças e adultos, bem como testemunho da antropologia, dos mitos religiosos e populares, das criações artísticas e de outras várias fontes, revelou que a retaliação que o menino pequeno teve como consequência de seus desejos edipianos pela mãe é a perda do próprio pênis. Olha aí. Isto é, que a literatura psicanalítica define pelo termo de castração. É a observação da criança de que há pessoas reais que não possuem pênis. Isto é, as meninas e mulheres, convence-a de que sua própria castração é uma verdadeira possibilidade. Então, o medo de perder o órgão sexual, que tanto preza, precipita um intenso conflito entre os seus desejos edipianos. Este conflito, eventualmente, levará ao repúdio dos desejos edipianos, que, em parte, são abandonados e, em parte, reprimidos. Reprimidos aonde? No inconsciente, tá? Lembra aqui, ó? Repressões, recalques, medos, está tudo aqui no nosso inconsciente. Nossas autossabotagens, nossos suicídios inconscientes,
né? A criação dos nossos mecanismos de defesa para ele sofrer menos, né? Então, de repente, eu desloco minha raiva toda para o meu animalzinho em casa, entendeu? Minhas frustrações todas no trabalho ou na família, vou deslocar em alguém, entendeu? São vários mecanismos de defesa, tá? Fantasia, eu vivo o mundo da fantasia. Não sou nada, não tenho nada, mas eu crio toda uma fantasia em torno de mim mesmo. Tento enganar os outros, mas estou enganando quem está primeiro, eu mesmo. Ah, eu sou isso, aqui, não é nada. Entendeu? Eu tenho um caso comigo assim. Eu sou isso, aquilo, tal, e na verdade não é nada. Não tem nem como você. Este conflito eventualmente levará ao repúdio dos desejos edipianos, que em parte são abandonados e em parte reprimidos. Quer dizer, são banidos para os recertos mais inacessíveis do psiquismo, do inconsciente da criança. A situação se complica pelo fato de que o menino também é incitado por uma raiva ciumenta contra a mãe, por haver a mesma rejeitado o seu desejo de possuir com exclusividade seus carinhos, o que reforça ou desperta o desejo de livrar-se dela e de ser amado pelo pai em seu lugar. Como isto também provoca o medo de castração. Depois que descobre que ser mulher é carecer de pênis, esses desejos, consequentemente, terão de ser reprimidos. Vemos assim que tanto os desejos masculinos quanto os femininos do período edipiano despertam a ansiedade de castração. E como o menino não está realmente maduro, quer física, quer sexualmente, só poderá resolver os conflitos provocados por seus desejos se renunciar aos mesmos ou os controlar por vários mecanismos de defesa, que a gente está falando aqui agora, e outras atividades defensivas do ego. Falamos na introdução da aula, mecanismo de defesa. O qual é o positivo? Alguém lembra? O único mecanismo de defesa positivo? Nós falamos isso na primeira aula. O único positivo? É o sublimação. Ou seja, eu, para resolver uma pendência, uma carência que eu tenho, eu vou criar um meio, um método de eu ser feliz fazendo uma limonada com aquele limão que eu estou recebendo. Aí eu até citei no início da aula hoje na introdução. Existe um líder religioso aí, ele anda com um ídolo assim no peito, de barba. Ele não pode ter filhos, porque ele não pode casar, é da religião dele. Então o que ele fez? Ele adotou um montão de criança. E as crianças chamam ele tudo de pai. Entendeu? Então ele fez o quê? Uma sublimação. Ele sublimou. E é um mecanismo de defesa positivo. Ele está lidando melhor com isso. Não posso ter filhos, então o que eu vou fazer? Eu adoto criança ou crio um montão de animais. Se eu estiver feliz com aquilo, bem. Entendeu? Supriu a minha carência, a minha necessidade, eu estou feliz com aquilo, eu estou sublimando. O negócio é quando eu não estou sublimando. Como nós falamos na introdução, de repente eu coleciono títulos. Né? Sou isso ou aquilo. Não atuo na área. O que eu estou querendo com isso? Aí a desculpa é que eu tenho mais conhecimento. Tá, e aí? Mas e meu psique? Ou então eu não consigo terminar nada que eu começo. Mecanismo de defesa. Chamado o quê? Substituição. A eterna busca. Às vezes o mecanismo de defesa vai estar no jovem de hoje. Né? Você que lida com jovem tem que saber orientá-lo sobre isso. Mas hoje nós estamos no século XXI, a comunicação é rápida. Se ele entra numa faculdade, ele pode ir para outra a hora que ele quiser. Hoje isso é permitido até a nós, os 40 anos. Né? Nós é o. Generalizei aí, né? Entendeu? Entendeu? Né? Mas isso é fácil hoje, porque a comunicação está aí. O camarada pode fazer até curso de psicanálise pela internet. Mas é aquela questão: está habilitado é uma coisa, qualificado é outra. Entendeu? Você vai lidar com a alma humana.
né? Como é que fica isso? Você não souber, não tiver condições de lidar consigo mesmo com as suas neuroses, como você vai lidar com a neurose do outro? Né? Tem que estar cheio para poder não ficar vazio. Não acontecer aquilo que um paciente mesmo falou para mim, numa análise. Eu me sinto profissional da fé. Quando eu estou lá, eu estou pam, pam, pam. Mas quando eu saio, me vem um vazio na alma. E aí? Está entendendo? Tem que estar cheio e continuar cheio. Quem pode ler para mim um pouquinho aí, por favor, do caso? No caso das meninas, a situação é um pouco mais complicada. Seu desejo de personificar o homem de um tamanho não se fundamenta no medo da castração, já que, para começar, ela não tem um pênis. Sente-se fracassada ao se convencer de que não está assim equipada. Observação que acarreta profundos sentimentos de vergonha, inferioridade, ciúme, inveja do pênis, e raiva contra a mãe por ter permitido que ela nascesse sem pênis. Dá uma paradinha, isso é inconsciente, tá, gente? É, a criança não chega a pensar nisso, é inconsciente. Ela se sente assim, ué, eu não tenho, estou mutilada, entendeu? Aí gera essas questões aí inconscientes, tá? Durante um período com a relação à mãe. Mas pode continuar. Em sua ira e desespero, volta-se normalmente para o pai como principal objeto de seu amor e junto ao qual espera tomar o lugar da mãe. Aí entra o complexo de Édipo nela ou o complexo de Eletra, tá? Aí ele começa a ver o seguinte, pô, vou ficar pro lado com ele, entendeu? Ele tem o que ela não tem, que é o pênis, tá pendurado, né? E eu tenho um buraquinho, tá vazio, tá faltando alguma coisa, isso inconscientemente na cabeça dela. Aí pode continuar. Quando estes desejos também são frustrados, como o curso habitual dos acontecimentos há de ocorrer, a menina pequena pode novamente voltar ao seu primeiro apego à mãe e permanecer presa em seu comportamento psicossexual pela vida fora ao desejo de possuir um pênis e ser um homem. Aí entra a questão do que nós chamamos da opção sexual, que é o termo usado hoje, né? Ou desvio da sexualidade, como dizia Freud na época, tá? O que, porém, vida fora ao desejo de possuir um pênis e ser um homem? O que, porém, vida fora ao desejo de possuir um... O que, porém, ocorrerá mais normalmente é que a menina, ao ver rejeitado seu desejo de ser o único objeto sexual do pai, é compelida a reprimir e a renunciar aos seus desejos edipidianos. No caso da menina, o que corresponde à ansiedade de castração é que uma determinante tão grandemente poderosa do destino dos desejos edipianos no menino é, em primeiro lugar, a mortificação e o ciúme, que são designados pelo termo inveja do pênis, e que, em segundo lugar, o medo de lesão genital decorrente do desejo de ser fecundada pelo pai. O aluno deve compreender que essa apresentação altamente condensada dos fundamentos do complexo edipiano é também bastante esquemática. Na realidade, a vida mental de cada criança durante este período é, para ela, algo de único e especial, e é profundamente influenciada tanto pelas experiências dos seus primeiros anos de vida, que precedem o período edipiano, quanto pelos acontecimentos do próprio período edipiano. Pode-se, por exemplo, imaginar como seriam graves as consequências decorrentes da doença, da ausência ou da morte de um genitor ou irmão, do nascimento de um novo irmão, da observação das relações sexuais dos pais com os outros adultos, ou da sedução sexual da criança por um adulto ou por uma criança mais velha, se qualquer desses fatos ocorresse no período edipiano. Isso nós temos visto muito cotidianamente na mídia, né, gente? Pessoas aí fazendo, né, sexo com criança, né? Tá tudo aí, toda essa questão está sendo citada aí. Eu citei o exemplo do garoto de 7 anos, que mijou na cama, foi no início da aula, né? Lembra disso? Foi no início da aula, de 7 anos, mijou na cama. E aí ele é tão precocemente inteligente que na igreja ele finge que manifesta o demônio. O pastor vai lá, ingenuamente está lá, orando, e ele está dizendo que é o Exu, não sei o quê. Entendeu?
e fingindo lá. E aí, foi para a sessão da terapia, falou lá para a terapeuta o quê? Pô, vou pedir minha mãe para aumentar meu valor. O valor de quê? Ela me paga para me vir na terapia. Entendeu? E amanhã, na primeira sessão, já pede desconto para a terapeuta. Para poder passar para o filho, para o filho ir para a terapia. Olha os condicionamentos que os pais fazem nas crianças. Me ligou com uma mãe essa semana. Pode, eu queria só atender criança, eu não atendo, não gosto. Prefiro atender pré-adolescente. E eu sei a técnica que é. Mas dá muito trabalho, porque brinquedo, essas coisas, minha área é pré-adolescente para cima. Mas eu tenho lá no meu espaço colegas que sublocam o espaço comigo e atendem. E o discurso dela, eu tenho minha filha com problema, 9 anos. Está me dando problema. Não é que está me dando problema. O problema é dos pais. Isso é 90% dos casos, entendeu? O problema é o pai e a mãe. Que a criança é uma bucha, é uma esponja, ela absorve tudo que ela está sentindo e vendo e captando em casa. Não adianta, é assim. Hã? E tem que trabalhar essa questão. Se tem um caso mais cedo, do casal da igreja, rapaz, 27 anos, a menina, 25. Ela veio buscar ajuda para ele. Eu falei, é terapia de casal. Se é terapia de casal, trabalha os dois. Uhum. Ah, mas eu não preciso, só ele tem problema. Uhum. Qual é o problema dele? Ele faz sexo com a esposa, mas se machuca. Não consegue se saciar. Pega o notebook, vai para o banheiro e se machuca no banheiro também. E ela chega ao ponto neurótico de vasculhar a quantidade de esperma que sai das camisinhas deles. Nossa. Então quem é que está precisando de terapia aí? É só ele? São os dois. Entendeu? É. E, ó, ela correu na terapia. Por quê? Quando eu falei o seguinte, ó, tem que ser separado, tá? Um período vai ser você, um período você. Depois, quando a gente sentir que dá pra juntar os dois, aí a gente junta. O valor é tanto. Aí ela inventou uma desculpa, papapá, só tá ele vindo. Ela não vem. Quando eu falei o problema dele é apenas mais um. E tantos problemas, né? Ela olhava para ele assim com um olhar de crítica. Como quem diz assim, o problema, você que é o problema na relação. Entendeu? Entendeu? Você que é o problema na relação. Porque quando o paciente vem pra gente, você fica incerto disso. Ele vai chegar para você e vai dizer assim, ó, o problema é esse aqui. Tá? No caso dele, doutor, meu problema é que eu me machuco. Eu não consigo ficar livre disso. Chorou. Poxa, o que Deus quer ficar pensando de mim? Entendeu? Mas ele quer melhora, gente. Entendeu? Aí vamos fazer a análise dele, a história de vida dele. Quando ele tinha 9 anos, a tia estimulava ele. Quando a mãe saía, ele ficava tomando conta, era a tia. E aí? A tia lá ficava estimulando o garoto, de 9 anos. O mesmo caso daquele filme Voltando a Viver, que eu pedi para que eles vissem. Eu já orientei vocês para que assistissem em casa, né? Voltando a Viver, entendeu? Que era do marinheiro, entendeu? Que a tia fez sexo com ele, entendeu? Agora ficou agressivo, esse expulso da marinha, entendeu? Falei para ele, olha, o teu problema não é a masturbação em si, entendeu? Tem que tirar de você essa culpa, entendeu? Que está sendo até jogando mais terra, as esposas estão jogando mais terra, entendeu? Sim. Como se ela fosse a bambambana na igreja, entendeu? E ele, o grande pivô de todo o problema, entendeu? Ele quer? Mas não quer vir na terapia, o problema é só ele, entendeu? Não faço assim, né? Então o que acontece? Aí eu citei para ele um caso, verídico, de um sacerdote, a esposa pediu a separação, ele deu. O que aconteceu? Ela seguiu a vida dela, casou, constituiu família, e ele não. O corpo pediu, ele continuou no ministério dele, no pastor auxiliar, mas o corpo, a libido, que nós vimos hoje aí, o ID, né? Pedia. Aí o que ele fez? Nós tomava. E toda candidata que vinha, ele não queria. Por quê? Foi a análise que ele foi descobrir. Ele queria que fosse idêntica, o mesmo jeito de ser e a aparência da outra mulher.
14 anos se masturbando. E com crise de consciência com Deus. Entendeu? Eu falei para ele: tu acha que Deus está preocupado com a tua masturbação? Ou com a tua alma que está parada, com a tua vida que está parada aí? Você está entendendo, gente? Vamos sair dessa culpa, desses recalques, desses traumas, entendeu? O corpo vai pedir. É a maneira criativa que você está encontrando. Só que você está preso nisso. Isso é uma fase do adolescente que tem que passar. Quando não passa, é isso. Entendeu? Aí o que acontece? A nossa função como terapeuta é olhar a amplitude da situação. O paciente ele vem olhando só isso aqui. Você tem a função de abrir o leque. Junto com ele, já. Né? A história de vida dele. Né? E ele vai vir e vai citar para você uma questão. Né? Ele vem e cita para você essa questão aqui. Mas você tem a função de olhar a amplitude, olhar a floresta, olhar as outras árvores, entendeu? Que ele está tão preso, muitas vezes, a essa aqui, que não consegue ver a amplitude de tudo. Entendeu? Então é importante você, como analista, ver essa amplitude. Mas que amplitude é essa, professor? Que visão holística é essa? Holística é essa visão de um todo. Né? É as quatro partes dele, o paciente, o emocional dele, o espiritual dele, como é que está, entendeu? O físico, o corpo, né? As somatizações que já estão no corpo. E o social. Social o quê? Os relacionamentos dele com o dinheiro. O que você pensa em relação ao dinheiro? Você tem que ser pobre, vai para o céu, dinheiro do demônio. Você só pensa no dinheiro, trabalho, família, lazer, não tem o vegeto. É casa, igreja, casa, centro, trabalho. Entendeu? Casa, família, casa, família, casa, família. E aí? Professor, e a pessoa que às vezes, ele tinha muitos amigos, vivia rodeado de amigos, aí de repente uma questão financeira ele perde algo e aí os amigos se afastam. E agora ele não tem amigos, porque as pessoas que diziam ser amigas hoje não se aproximam mais. E aí ele se isolou dentro de casa, assim, né? Ele fechou em copas. Aí nós temos a função seguinte, é olhar isso aqui dele, tá? Social dele, e tem na parte de amigos. Mas amigos, a gente abre uma amplitude. Colegas, conhecidos e amigos. Lembra disso? No caso dele, o que vai influenciar aqui? A questão espiritual e a emocional dele. Que isso aqui foi apenas o galho da árvore. Entendeu? O que aconteceu foi a queda financeira, que está por trás aí alguma coisa, pode ser emocional, também espiritual, entendeu? Porque muitas vezes a gente é religioso, não tem religiosidade, entendeu? Tá, falei isso no início da aula. Eu posso estar no meio lá, tem 300 pessoas no centro kardecista, ou na igreja, ou no candomblé, sei lá, e não estou seguindo direito. Igual aquele que falou para mim, eu me sinto como um profissional da fé. Quando eu estou lá bem, maravilha. Ou eu procuro toda hora no espelho para ninguém perceber que eu estou com ruga, que eu estou abatido. Mas de Deus ninguém esconde. É verdade. Entendeu? Aí uma irmãzinha falou: quando o senhor andava, pois corta, tá? Quando o senhor andava, pastor, eu vi os fardos sobre seus ombros. E aí? E ele não conseguia esconder essa questão. Que a moça lá foi usada para ele. Aí chegou lá no consultório já tomando 3 controlados. E aí? Uma vida bem sucedida financeiramente, pastor de uma igreja de denominação grande, tem direito a 30% de quanto fatura a igreja, de lucro, dessa denominação. Pois corta isso aí, tá? É. E assim, e também, pegando esse gancho, eu conheço uma pessoa que é assim. Aí o que acontece? Esses
amigos afastaram, os conhecidos, né? Porque trabalhava com comércio, aquela coisa toda. Aí quando encontra, o que você está arrumando? Você fechou a loja. Aí só fica aquela coisa perguntando, está vivendo de renda? Aí entra numa outra esfera. Aí entra numa outra esfera que está mexendo no emocional dele e no espiritual, tá? Entendeu? Aí a pessoa prefere ficar dentro de casa. Fica melancólico. Eu falei no início da aula, você não tava. Nós temos hoje 350 milhões de deprimidos no mundo. Ai, Deus me livre, eu falo disso. Entendeu? 350 milhões. Se fosse criar uma república, seria a república dos deprimidos. Seria a quarta maior república do mundo. O quarto maior país do mundo. De deprimidos. Porque você vê rosto e não vê depressão, não. Você pode estar sorrindo e eu estou aqui dando aula, eu posso estar deprimido. Vivendo meu papel de professor, entendeu? Eu dei uma palestra numa igreja aí, grande, que me refiro a igreja assim, que tem filiados, tá? Tem muito cuidado quando fala o nome, tem que dar cautela nisso, para não ferir, né? Então o que acontece? Aí, caminhando pelo corredor, quando eu bati o olho na garota, eu falei assim, anemia. Era filha do pastor presidente. Duas semanas depois me procurou, gostou da palestra, ela foi fazer terapia. Quando eu fui fazer a ficha dela, você tem alguma doença, alguma coisa? Tenho anemia desde criança. Entendeu? Vamos para o problema dela. 5 anos. E dela, anemia vem embora. Falta de prazer na vida, gente. Está naquele material que você comprou aí, tá? Está naquele material. O que acontece? Anemia vem embora. Nasceu a anemia. Porque isso já vem hereditário, nós falamos mais cedo, mas está guardadinho lá. Qual o grande problema? Noiva 5 anos, não quer casar, não sabe se o rapaz é a pessoa, certo? Mas se não tem medo de romper, mas o rapaz é o braço direito do pastor, que é o pai, e também é o emprego. Olha aí, olha os medos aí. Lembra dos 4 medos? Medo de abandono, medo de enfrentar as coisas, medo da perda e medo da morte. E medo da morte abre 2 pontos. Ficar sofrendo a mão dos outros, dependente, né? Inválido, sem ninguém para cuidar. Ou morrer mesmo sem saber para onde vai. Vai para o inferno, entendeu? Entendeu? Entendeu como é que fica? Fica o pior. São 4 medos. O dela, enfrentar, entendeu? Enfrentar uma nova realidade de vida, resolver essa questão, essa periga com esse noivo. Ela é calma, pacato, o cara é agressivo, entendeu? Mas não quer romper porque o cara é auxiliar direto lá do pai dela, tanto na empresa como na igreja. Eu falei para ela, olha só, você está saindo de uma anemia, pode ir para uma coisa pior. Pode ir para uma leucemia. Você tem que decidir sua vida. Né? Tem que decidir sobre isso. Encare pela visão espiritual as coisas. Também vão espiritualizar tudo. Caiu uma caneta no chão, é o demônio. Mas não é isso. Mas é a questão espiritual, existe, gente. Está envolvido na vida do ser humano constantemente. Vai estar tão ligado. Se ele sair, o próprio Deus, o universo, vai levantar outra pessoa. Por que ele tem que ficar tudo em família? Igual o reinado lá de Davi, lá, a confusão que deu. Entendeu? Por que o sistema tem que ser familiar, né? De reinado. Tá entendendo? Então, se for maduro mesmo, vai só romper o noivado e continuar, né? Não vai abandonar a igreja, entendeu? O medo dela é ele abandonar a igreja, mas será que esse é o medo dela mesmo? Esse que eu ia falar uma coisa, será que o medo dela realmente está voltado? Foi apenas uma desculpa para não tomar a grande decisão. Estão entendendo como o ser humano é complexo? Mas... entendeu? No caso do rapaz que você está citando, essa questão aí é apenas a ponta do iceberg, você está entendendo? Tem que ver por trás de toda essa trajetória de vida dele, o processo de maturidade dele, como ele vai lidar com a perda, essa melancolia. Se ele está fazendo parte dos 350 milhões de depressivos, né? São milhões e milhões, são 14 bilhões de dólares que a gente gasta no Brasil com remédio psicotrópico, sem necessidade, entendeu? Qualquer coisinha é Rivotril da vida, falando de início. Os efeitos colaterais que dão, taquicardia, aumento de peso, perda de peso, irritabilidade. Fraqueza dos rins, né? O jovem hoje com pressão 16 por 10,
Nossa, está dando muito entrada na emergência. Tá? Não sei o que está acontecendo. Muito jovem. O que está acontecendo é isso, é a vida espiritual largada, né? E às vezes o meio religioso permite muita coisa para poder agradá-los, né? Show gospel fica cheio e o trabalho, né, voltado mais para o lado espiritual fica vazio. É isso? Tem uma tabela no Facebook, é enorme, é um total de dados, 60 mil para fazer show. Diante do Trono, 220 mil para mim. Nossa, é, 220 mil? 220 mil. Cassiane, 18 mil. E por aí vai, uma tabela enorme. Antigamente não era assim, né, professor? É assim que negócio é esse. Vamos pra cantar, né? Eles iam assim, mas ele fazia de graça, recebeu de graça, cara. Disquinho de vinil na época ainda. É coisa como um DVDzinho, entendeu? Que negócio é esse, entendeu? Tá virando um comércio. Não, já virou o comércio. Teve uma aluna minha que falou assim, professor, o senhor está errado. Hoje, pregador é profissional. A senhora tem essa consciência? Eu tenho essa consciência. Eu cobro para pregar. Não tem como. O pregador é um profissional. Tem que pagar mesmo, tem que receber bem. Olha aí, negócio mais estranho. Entendeu? De graça é. Você é esse, gente. Entendeu? É por aí. Entendeu? Então a nossa função é rever o todo. Entendeu? É ver o todo. Olha, isso aqui, ó, vê a separação que a família está vivendo. Cada um no seu canto. Falei na introdução da aula, uma aluna falou assim, ah, eu mandei um e-mail pro meu marido, eu estava na cozinha e ele na sala. Mandei um e-mail para ele para avisar ele que eu estou em casa. Ah, tu mandou um e-mail para mim? Para te avisar que eu estou em casa. Meu Deus. Ué, professor, mas eu tenho uma colega de trabalho, a casa dela é grande. Vários cômodos e tal. Uma casa bem espaçosa. Eles vivem uma vida muito confortável. Ela fica embaixo, a mãe dela quarto da manhã em cima, no final do corredor. E o dela é no final do outro corredor. Elas ficam no mesmo andar conversando pelo computador. Elas não se encontram, elas não se veem pessoalmente, assim, cara, elas se olham pelo webcam. Mas elas ficam assim, ou pelo Wi-Fi, assim, eu falo, como você consegue ficar dentro do mesmo espaço com sua mãe e não tem toque, não tem. Imagina um jovem hoje, não tem limite. Eu fiquei boa com a jovem hoje que não tem limite, pai e mãe não dá limite. Fica direto no fim no Facebook ou na internet. Entendeu? Tem que ter limite. Tem que ter limite, tem que ter disciplina, tem que ter limite. Mas às vezes a questão do limite também, porque se eu toco, por exemplo, lá em casa a gente está vivendo isso. Meu irmão separou da esposa. A minha sobrinha fica mais conosco. E ela era, sempre foi muito agarrada com meu irmão, desde o ventre, assim, aquela coisa que ele colocava a mão no mexia. Quando nasceu, às vezes estava agitada demais, dava para ele acalentar. Às vezes estava no colo da própria mãe. Mas ela começava a chorar, o Juninho pegava, ficava tranquilo. Às vezes ele ia dormir e colocava ela lá em cima da barriga dele, que ele era farto, né? Ela dormia na barriga dele, mas separaram agora. Aí a Isadora sentiu muito, ainda teve prisão de ventre. Aí hoje o meu pai estava falando que ele estava limpando lá a igreja lá, e ela falou assim, vovô, eu quero subir. Aí meu pai levou lá para a salinha de jogos das crianças, né, o berçário. Meu pai falou, de repente eu vi assim. Aí ele subiu e foi lá ver. Aí ela estava chorando, porque tem 2 semanas que ele não vem. Então ela falou assim, meu pai falou que vinha o vovô e não veio. Então ela estava chorando quietinha, porque ela não demonstrou isso para minha mãe. Foi uma criança de 4 anos. Não demonstrou isso nem para meu pai nem para minha mãe. Quando acho que ela ficou muito assim, ela pediu para se isolar. Aí ela foi para um determinado lugar e lá ela se desabafou, vamos dizer assim. Entendeu? Aí eu até falei com meu pai, acho que esse adulto vai ter que ir para uma psicóloga. Porque 4 anos ter esse comportamento. É bom fazer uma avaliação. É, fazer uma avaliação. E agora ela está tendo muita prisão de ventre. E assim, não senta no vaso para fazer. Prisão de ventre é ela requinha. Ela faz no canto, ela faz em pé, no cantinho. Ou às vezes ela agacha, mas assim, não pode tocar, não pode mexer, não pode ficar perto. Ela tem que ficar sozinha no canto, qualquer cômodo da casa, mas num cantinho. E ela tem feito mais as necessidades, principalmente fezes. Menina, não. Fezes ela só faz em pé. Não senta no vaso. Está querendo reter alguma coisa. Entendeu? É, ou seja, falta de alguma coisa e ela retém. Está precisando.
aprisionando para ela. O que é a febre? É queimar-se de insatisfação por algo. Entendeu? Geralmente uma raiva, entendeu? Então, a gente tem que estar atento, porque o nosso inconsciente vai dar mensagens. É aquela coisa que fica doente, a gente fica desesperado. Né? O colega meu, esse que eu falei do TAC, que é taxista, está com um negócio de cirrose, não tem histórico na família de bêbados, né? Nem ele bebe. Né? A história dele é de viciado, né? Tóxico, né? Está desesperado com a questão da cirrose. Né? Ele, a questão hereditária é o quê? Raiva, né? Abalando o fígado, entendeu? Mas a fraqueza da história da família dele hereditária que tem é o quê? Tem histórico na família de cirrose. E de não ninguém ser bêbado, ninguém de beber. Entendeu? Como é que é? Então o que a gente tem que fazer? É controlar o quê? O nosso emocional. Se a gente tem um ponto fraco, um tendão de Aquiles, como a gente fala, né? Onde é a nossa fraqueza, né? Aonde eu vou controlar? Entendeu? É? Por quê? Essa fraqueza talvez até sirva de força para a gente caminhar mais na frente. Uma doença vem a gente como alerta, se a gente for proativo, entendeu? Por que tu, pô, peraí, tem alguma coisa acontecendo. Entendeu? Resfriado, uma baixa imunidade, falei no início da aula. Baixa imunidade porque está triste. Vai pegar um resfriado e virar uma pneumonia, entendeu? De repente uma tuberculose, abalou o pulmão, o ciclo de vida parou ali. Energia, ele está em circulação. Tanto é, por que, que as camas têm aquele espaço certo, que as camas têm um espaço embaixo? A energia está sempre circulando, entendeu? Tem um espaço embaixo. Então, certo é ter um espaço embaixo. Não tem aquela. Porque a energia tem que estar sempre circulando. A gente também tem que estar sempre circulando. A gente não consegue ficar parado muito tempo no lugar, né? Sentado e tal, a gente está sempre se movimentando. Né? Então, o que acontece? Deus nos fez, o universo nos fez para dar entendimento. Entendeu? E quando vem uma somatização, o que a gente tem que fazer? Mais do que ser, ter a pulsão de vida, ou ser proativo. Entendeu? Ou que mensagem é essa que o meu inconsciente está dando para mim? Entendeu? Eu tenho que melhorar isso aqui. Se eu estou toda hora resfriada, minha imunidade está baixa, o que eu tenho que fazer? Tem alguma coisa errada. Eu dei uma palestra, era um pastor presidente, falou assim, poxa, o meu pastor auxiliar que dirige o trabalho de libertação, toda hora que o senhor falou sobre resfriado, os olhos dele esbugalhou. Eu falei, por quê? Porque quando ele dirige, ele está sempre no trabalho, ele está sempre resfriado. Como é que eu vou passar para alguém uma coisa que eu já estou com a minha energia baixa? Entendeu? Isso é metafísica, entendeu? Isso é metafísica. Eu vou ficar exposto, entendeu? Porque vocês lidam com energias de gente que tem energias paradas, estagnadas, entendeu? Se tu pegar aquela máquina Killian, que é da parapsicologia, metafísica, fotografar, como eu falei no início da aula, o cara que fotografou o corpo, né, a energia saindo do corpo que estava em coma, né? Você vai ver lá a energia da pessoa, como ele está. Geralmente um paciente depressivo está com energia cinza, entendeu? Obscura, parada, entendeu? Aí os sintomas mais comuns no comportamento, isolamento, excesso de fome ou sem fome nenhum. Nossa, come igual um cão. Ou excesso de fome ou sem fome nenhum. Entendeu? Entendeu? Ou excesso de fome ou fome nenhuma. Irritabilidade, desânimo para fazer as coisas, cansaço generalizado, ou insônia, ou vontade de dormir direto. Crinomania, que é a pessoa de ficar na cama direto dormindo. Entendeu? Crinomania. Entendeu? Então, tudo isso. É importante você identificar, né? Se o seu paciente faz parte da República dos 350 deprimidos. Ou se a gente não está quase se pré-candidatando aí. Porque lidar, quem trabalha em saúde então, farmacêutico, né? Diretor de empresa, né? Lida com gente, né? É, pastores, pais de santo, independente se você é pra. Eu já citei para vocês a Nando Brejo aqui? A Nando Brejo fica vagando mal pelas ruas lá, briga com o marido lá e tal. Entendeu? Aí ela apareceu lá, vou comprar um terreno lá em Tinguá, 1.200 de entrada e
tantos reais por mês. Aí fui eu lá ver o tal terreno com ela. Aí andei 15 minutos no meio do mato, só no barro. Aí, aqui que eu vou botar o terreiro da Nanã e da Maria Mulambo, das 7. Dois aí correndo prendendo, não, prendeu. Quando eu acordar de manhã, eu vou olhar essa floresta. Falei, tá doido, sai que daí, se eu sair fora daqui, senão tu vai ficar do meu lado aqui, ó. Eu fui para conhecer, né? Não para morar com ela, né? Para colocar lá. Você arrependeu porque eu não ia para frente, né? Porque eu gosto muito de Tinguá, gosto muito de Tinguá. Então minha vontade é ter um sítiozinho ali, entendeu? Ela apareceu com uma oferta dessa, né? Parecia uma depois que eu vi que era uma, aquilo que ofereceram para Isaú, né? A pé, aí tu passa aqueles casés, aquelas crianças com barriga d'água, descalça. Pô, que é isso? Mas nem o lombo da lavando você com o aí ela me deu uma. Não, eu vou trazer pra cá, ela é do Candomblé, eu vou trazer pra cá. Aí eu. Não, lá eu. É, lá pra dentro tem esses caras que tem negócio de posse. Ah. Entendeu? Então eles fazem o seguinte: eles ajudam os terrenos e vendem pros outros, o cara vem pagando. O negócio dela é montar o barracão dela, que ela não consegue montar até hoje, entendeu? E aí, ia me levando nessa história aí pra. Quando ela falou, você deu ótimo. Uma coisa que a gente observa também, as pessoas que elas, assim, são muito deprimidas, a imunidade dela é muito baixa. Como? E aí, às vezes, aparece aquela questão, assim, alguns abscessos. Às vezes, você apresenta muito furúnculo, que às vezes eu vejo muito solar. Tem que drenar, ou aqueles abscessos que dão na glândula mamária? Vê aí na tua folha, tem furúnculo, vê aí, que eu não lembro de cabeça. Mas é, furúnculo tem uma explicação, é que é muita doença, tá? É, não dá. Vou lembrar. Tá. Mas aí tem aí, tá no finalzinho, furúnculo. Tá. Entendeu? É, tem a ver com a parte sanguínea. Você não chama só o que tem ainda, tá vendo? É a última, só tem a de casal. Aí quando sobra das palestras, eu trago pra ver quem quer, entendeu? Só tem de casal. Essa daí é a última. Eu tenho para fazer para levar ela para a Angra. Ana aí, essa parte aí, furúnculo, tanto que a pela letra. É, o furúnculo a gente pode associar também a esses abscessos, que às vezes não é o próprio furúnculo propriamente dito. Por exemplo, às vezes um abscesso perianal, que às vezes a gente tem que drenar, que vira aquela bolha, assim, você vê a secreção pura. Às vezes no mamilo, às vezes dá muito em homem também, às vezes assim, você fala, ah, é o pelinho que inflamou. Quando você vai ver, às vezes não é o pelo que inflamou. É uma infecção mesmo que veio de dentro para fora e aquilo que ficou perto do mamilo deu aquele abscesso grande, você tem que dar antibiótico primeiro para depois drenar. É. Aí tem, por exemplo, a gente vai ver isso aí. Vê se não tem aí furúnculo aí. Thank you.
dúvida, né? Algo que consiga se corroer em você, ansiedade, medo, tensão, crença, impressões, né? Acho que tem mais assim a ver com úlceras, né? O lucro, né? Acho que isso é uma úlcera. Tumor, tá vendo? Tumor e tumor no cérebro. Quistos, alimentar mágoa, falsa, evolução, né? Quistos, né? Entendeu? Isto é isso aí que de vez em quando surge na pele, entendeu? Uhum. Vamos lá. Hã? Nós paramos, hein? Além dos fatores ambientais, achamos provável que as crianças variem para a capacidade de predisposição constitucionais. Freud mencionou as variações que podem ocorrer nos dons instintivos, por exemplo, na tendência à bissexualidade, isto é, predisposição do menino para a feminilidade e da menina para a masculinidade. Postulou, e com ele concorda a maioria dos analistas, que certo grau de bissexualidade manifesta-se normalmente na esfera psíquica, em todo ser humano. Ou seja, Freud apresenta que todo homem tem um pouquinho de mulher. Toda mulher tem um pouquinho de homem. O negócio é se vai deixar despertar isso. Tá entendendo? Vai de acordo com a história de vida do indivíduo. Entendeu? Aí pode continuar. Certo. Há um outro aspecto importante na fase edipiana. Trata-se da masturbação genital, que geralmente constitui a atividade sexual da criança durante este período da sua vida. Tanto a atividade masturbatória quanto as fantasias que a acompanham substituem grande parte e expressão direta dos impulsos sexuais e agressivos que a criança sente em relação aos pais. Se essa substituição da fantasia e da estimulação alterótica por ações concretas para com pessoas reais será, com o decorrer do tempo, mais benéfica ou mais prejudicial à criança, dependerá em parte dos padrões de valores a escolher. Com o término da fase edipiana, a masturbação genital é geralmente abandonada ou bastante diminuída e não reaparece até a puberdade. As fantasias edipianas originais são reprimidas, mas as versões disfarçadas das mesmas subsistem na consciência como os devaneios familiares da infância e continua a exercer uma influência importante em quase todos os aspectos da vida mental, sobre as formas e objetos da sexualidade adulta, sobre a atividade criadora, artística, vocacional e outras atividades sublimadas. Olha aí a sublimação aí, tá vendo? Outras atividades sublimadas, mecanismo de defesa, sublimação. Sobre a formação do caráter e sobre qualquer sintoma neurótico que se possa manifestar no indivíduo. Este, entretanto, não é o único meio pelo qual o complexo edipiano influencia a vida futura do indivíduo. Tem ainda uma consequência específica que é de enorme importância na vida mental subsequente e que agora pretendemos analisar. Essa consequência é a formação do super-ego, a terceira do grupo das funções mentais que Freud pressupunha em sua chamada hipótese estrutural do aparelho psíquico. Dá uma paradinha. Então, lembra que nós falamos sobre isso mais cedo? Existe o id, o ego e o super-ego. Ganhamos até o carro ali, né? Então, o id é o quê? São os instintos, as pulsões, o desejo inato por alguma coisa. É aquela metáfora do homem da caverna, que puxa a mulher pelos cabelos, sai arrastando, inconsequente de qualquer coisa. Ele quer fazer sexo com ela. É irracional. É igual aquele caso que a gente trouxe dele do camarada lá da Baixada, que invadia as casas com o dedão dos pés dela. Lembra? Né? É o id dele. Né? Satisfazer o desejo primitivo. Né? O garoto que matou os pais, né? Se é que é verdade aquela história, né? Você acha que é verdade? Não sei. Não sei, não sei, nem que é verdade, nem que é mentira, não sei. Fico em cima do muro nessa história, porque falta fatos, né? Sei lá, acho meio esquisito isso. Embora ele tenha um histórico de agressividade, entendeu? Alguns profissionais aí acham que realmente ele matou mesmo, entendeu? Como uma forma de premiação. E ao se matar, quer dizer que está no momento de ir embora mesmo, porque
A pessoa não tem nem como. É uma questão própria, porque se fosse um pessoal simples, o cara era policial da rota. Entendeu? Não? É. A mulher dele também. Se fosse um velhinho, até não sei como. Não tem como. É, não, mas aí, por exemplo, a gente vê, o filho é o espelho dos pais, né? Sabe lá a preparação, diz que até o pai ensinou ele a dirigir, mexer, segundo eu soube, a mexer em arma, né? Então tem essa questão também, tem que ser avaliado, né? Mas, sei lá, um negócio meio esquisito essa história aí. Mas será que estava todo mundo dormindo para deixar o menino fazer os olhos? Exatamente, né? Ele está aqui esperando, né? Ainda tem a história de que uma da mãe está sendo vigiada por bandidos, né? Essa história está muito mal contada. Então, não sei, mas tem suas questões aí a ser debatida. Superego, então, são os valores internalizados por quem? Dentro do nosso inconsciente? Pela família, pela escola, né? Valores na igreja, no centro, né? Entendeu? Os valores que a gente absorve. Agora, ele pode se tornar severo e cruel se você exacerbasse muito nele, né? Quantas pessoas às vezes, lembra que eu falei mais cedo da questão da psicanálise, foi antes dos alunos chegar, um líder religioso mandou um e-mail, ah, quero botar na minha igreja. Aí eu mandei a sugestão, já é o segundo ano que ele tenta botar na igreja dele, tem 5 mil membros, aí ele não apoia, só apoia de boca, só dá o espaço, não estimula ninguém lá ali, entendeu? Pessoal do ministério a fazerem nada. Aí eu sugeri assim, por que o senhor, a igreja, já que é uma igreja grande, a igreja não financia, pelo menos para os membros ou para os obreiros? Aí devolveu para mim a resposta, Amado, vamos focar só na psicanálise? Acho que ele não vai me contar a história. Será que aconteceu a resposta dele? Ele falou assim, vamos focar só na psicanálise? Já pensou se todos os membros fossem teólogos e psicanalistas, o que seria de nós pastores? Nossa, então. Tá com medo. Olha a resposta dele para mim. Nossa, a cabeça dele é isso. A cabeça é muito infeliz mesmo. Entendeu? Uma igreja de 5 mil membros. Na pavuna, olha a coisa horrível isso. Já pensou se todos os membros fossem, estudassem teologia e psicanálise, o que seria de nós pastores? Onde é que está lá Pedro que fala assim, vós sois sacerdócio real? Vai precisar de quem então? Se você é sacerdote, quer dizer, o que ele quis dizer? Tem que ter ele ali para manipular aqueles 5 mil ali. Entendeu? E olha que não é dessas igrejas neopentecostais, não, hein? Tradicional. É a igreja desse ramo tradicional, hein? Entendeu? Mas os tradicionais agora estão ficando assim. Pelo amor de Deus, cara, que resposta é essa que ele me deu, entendeu? Eu não acredito quando eu percebi lá. Já pensou se todos os membros estudassem teologia e fizessem psicanálise, o que seriam de nós, pastores? Coisa incrível isso, cara. Quando ele, como líder, deveria estimulá-los, né? Olha, eu estou te dando aqui a rede, um peixe, as varas para tu pescar, entendeu? É essa a visão do líder. Vara para tu pescar, tá aí, a vara é essa aí, ó. A rede é essa, o barco. Segue agora, não fica dependendo de mim, não. Olha só. Vai ser muito lindo ter a visão, né? É só a visão fechada, só ele que pode. Assim, até uns assim, Deus ciúme, né? Porque é que os liderados cresçam, quer que eles. Porque vai crescer. Não, eu sou tal, eu não sei. Escolhe qualquer coisa que eu dou. Não teve um caso aí, há 5 anos atrás, de um líder que um grupo musical saiu do ministério dele, foi para outro, ele proibiu os membros de comprar o CD desse grupo? Não, pastor escurinho, entendeu? Ó, não podem. Não quero que... Mas isso aí acontece sim. Acontece aqui, ó, perto de nós. É mesmo? Aqui mesmo. Eu passei por isso, né, numa igreja aí. Saiu um grupo para ir para outra igreja e os membros estavam proibidos de visitar a igreja do outro. É. Parece que me manda. E ele falou assim, eu estou saindo para formar a minha igreja.
Então ele tirou de dentro da igreja as pessoas que ele gostaria que participasse desse novo ministério. Então ele levou o pessoal dele. E essas pessoas escolhidas por ele não podiam ir não voltar e visitar a outra. Ele é a igreja mãe. Entendeu? Mais ou menos por aí, aqui em Volta Redonda. Se ele quiser se levar, que leve, porque cada um tem o seu livre-arbítrio, né? Agora proibir com vocês, né? Uma palavra forte, né? Mas o quê, né? Aí nós estamos no sistema papal, né? Sistema papal, né? O Papa que manda, né? Então o Papa já está ficando mais flexível. É por isso que o Papa veio e disse que nós, os evangélicos, não se preocupam com os evangélicos porque eles são divididos. E é verdade. Eu não me preocupo com os evangélicos, com a oposição deles, porque eles são divididos. Mas eles estão mentindo. Eles estão mentindo. Eles estão entregando. É igual quando ele colocou de uma pessoa que frequentava católico, mas perto da casa dela, acho que só tinha evangélico. Então ela estava frequentando evangélica, mas tinha lá escondidinho dentro da casa dela, santo, tudo direitinho, mas ela frequentava uma igreja evangélica, mas no fundo ela continuava sendo católica, mas ela estava frequentando a católica, porque onde ela estava não tinha uma igreja católica. Entendi. E aí? Complicado, né? Vamos lá, então o super-ego, ele entra os valores, ficou internalizados com a gente. Mas ele, às vezes, pode se tornar severo e cruel. Quando a gente acaba sendo condicionado assim pelo meio em que a gente vive, né? Seja evangélico, católico, bananão do prédio lá, entendeu? Segundo ela, nanã é o orixá, que é a avó dos orixás. Roubou os poderes de Jesus, que é Oxalá. Aí Oxalá castigou morar no brejo, no pântano sangrento, entendeu? Aí ela mora no pântano, mas pegou, roubou os poderes de Oxalá, que é Jesus, entendeu? Hã? Não entendi. Tá mais pra jacaré, mano. Aqui, o pastor estava falando do papo. Eu vi essa reportagem dele, vi aquela via sacra que eles fizeram, eu assisti. É, assim, uma coisa assim, que eu percebi, que hoje acontece, nosso mundo evangélico, assim, os pastores, eles estão se achando muito, eles estão por si, às vezes eles olham assim, né? E o papo, eu acho que ele vê, assim, ele mostra, ele quebrou muita coisa, ele mostrou muito, muitos crentes, muito protocolo, porque humilde, humildade. E às vezes tem pastores que não tem pinta de humildade que eles e ter. Eu tenho muito medo, eu acho muito bonito aquelas igrejas que tem cadeira lá na frente. Mas eu tenho medo daquelas cadeiras lá na frente. É, mas já é mal, né? Já é mal. Você já fica acima de todo mundo. É muito bonito acima. Aquilo, entendeu? É muito bonito, realmente, coreograficamente é muito bonito. É bonito, é. Mas olha, aquilo ali pode gerar síndrome do Olimpo, entendeu? É. O cara se sente um deus do Olimpo, entendeu? Porque tá reinado, entendeu? O que você está falando dessa igreja? Lá na minha igreja tem esse escolhendo, o pastor tem um. Tem a escolha de empresário, as paradas todas. Pode gerar síndrome do Olimpo, entendeu? Porque pode até fazer coisa errada, mas o dízimo dele for alto, mantenha na igreja, porque o dízimo é bom. O dízimo é bom, não vou perder ele, não. Tem uma igreja em que eu ia entrar uma vez, aí eu pedi para ser membro, aí o pastor falou assim: a gente tem que falar com o pastor presidente, né? Vamos marcar com ele. O pastor demorou 2 anos pra me chamar pro outro meu. Aí quando ele me ligou, porque você tá interessado em entrar pra igreja, eu falei, não, já saí da igreja, já tô interessado mais. 2 anos? Deu 2 meses, fiquei com 2 meses pra marcar. Eu só assim, era uma conversa pra eu ser membro da igreja. Ah, mas tem que passar pelo pastor principal, a gente vai marcar quando ele tiver um tempo. Deu 2 meses e ele me ligou. É absurdo isso. Eu já tinha até trocado de igreja, já tava em outra já. Então vamos lá, super-ego é isso, entendeu? É severo e cruel. Às vezes escraviza. No caso da moça, que eu brinco muito, o negócio da nanã, né? Eu pego esse exemplo dela, só para não ficar só no meio eclesiástico de igreja, né? Mas só que, o que ela anda? Ela anda como andarilho pela rua. É infeliz, em casa o marido bate nela, bebe, tem uma casa boa no centro da Pavuna, entendeu? Aí vem procurar a gente fazer terapia, tá com depressão, gasta R$20.000 com obrigação, entendeu? Aí pede um rapaz do prédio lá do meu prédio, olha, eu quero que você cate pra mim a poeira do pé de todo mundo. Você vá, a poeira para fazer os assentamentos. E é bíblico isso, hein? Jesus fala assim, ó, se você for bem recebido, você sacode a poeira dos teus pés. É energia, gente.
Entendeu? A gente tem uma energia que está no nosso poeira do pé. Aí o que acontece? Você cata para mim aí, vida. Nós somos o que vida. Que o orixá dela é da vida e da morte, segundo ela fala. Ela tem prazer de ficar na porta do cemitério e ver as pessoas saindo. Bem melancólica, entendeu? Para ela é um prazer. Ela não ri, não, ela sente prazer em ir. O cemitério, cara. Entendeu? Esse é Jesus mesmo. Mas não quer saber, não, não aceita, de maneira nenhuma. Vida, ela chama a gente de vida. Vida é o negócio seguinte, cara, eu sou do santo, gosto muito da minha religião. Assim que ela fala. Sou do santo, tenho 50 e poucos anos de santo. Tenho minha nanã, tenho minha mulambo, tenho minhas 7 catatumbas. Jesus, tem poder. Tem a cigana, não sei o quê. Tem umas 7 ou 8 aí que. Ela é pai, ela é mãe do santo e o santo protege ela. Pois é, Minimete. Hã? Tem que fazer obrigação para ficar curado, toda hora gasta um dinheiro. Meu Deus. Gasta um dinheiro violento. Não pode tocar na coroa dela, que é a cabeça dela. Ela pode até numa igreja, mas não pode ser essas igrejas de pomona. Entendeu? Pomona, cara. Não precisa nem colocar, não. Só fazer uma oração lá. Complicado. O jornaleiro lá vendeu um celular pra ela lá, com defeito, não quis trocar. Ela disse que ia chegar de madrugada, ia botar um pó lá no pé do chão lá da banca de jornal dele. A vida dele ia toda pro brejo. Depois ele ia falar assim, ah, tô doente, tô isso, tô aquilo, ela ia botar a mão no ombro dele, ah, vida, tadinho de você. Ah. Olha o outro falho aí. Olha o outro falho dela. E ela será que fez isso? Ah, não sei, mas ela disse que ia fazer. Terrível. Pô, pra querer o polo do prédio do chão lá, cara. O prédio que eu trabalho tem 6 andares. Mas foi aquele, o seu José? Hã? Foi o seu José? Entendi. O jornaleiro foi o seu José? Não, ela pediu ao cara do prédio. Que cara? O jornaleiro com o seu sabe do doutor. Não, foi o outro da conta. Foi da onde saiu R$1 milhão da conta. Foi o outro. Coitado, não precisa comprar. Jesus, se ele tiver, ele é firme, né? O cara deu foi uma grana depois dessa, né? O cara aceitou meu diploma. Hã? Na banca dele? É, diz que só ganha 2%. Eu acho que é mentira. Não, mas 2% de 1 milhão. É muito dinheiro, né? Essa é uma banca de jornal. Tá frio, já deixa a luz. Como dissemos, o superego corresponde, né? De modo geral, o que comumente chamamos de consciência, não é isso? Compreende as funções morais da personalidade, as quais incluem, né, a aprovação ou desaprovação de ações e desejos baseados na retidão, auto-observação crítica e autopunição. Olha aí a autopunição. Porque você fica assim, não posso fazer isso. Entendeu? No caso daquela moça que você tem mais cedo, que o marido não dá sexo para ela, 22 anos de casado, 12 anos sem sexo. Para completar, ainda nasceu um calo dentro do pênis dele. É aí que acontece. Coitado, né? O que acontece? Procurou o líder religioso. E ele falou, ó, só pode separar se ele trair você com um homem ou com uma mulher. Está escrito isso aqui na Bíblia. Ela está com o quê? Superego, severo e cruel, entendeu? Já que são os valores, entendeu, gente? Internalizados. Na corrente da igreja dela. Só tem um meio para separação, a traição, entendeu? Só pode separar nisso, separar fora disso vai para o inferno. E aí? Aí ela está com o super ego, severo e cruel, na nossa visão psicanalítica, entendeu? Então estamos abordando a questão se é certo ou errado o que está na Bíblia aí, o que a corrente lá da igreja está dizendo, entendeu? A exigência de reparação ou arrependimento por haver agido mal, né? Autoelogio ou autoestima como recompensa por pensamentos e ações virtuosas ou recomendáveis. Isso é o que gera dentro do superego, entendeu? Os valores, o supereu nosso. Cada um tem o seu. Um pode ser muito doentio, né? Um religioso, ou até no educador, entendeu?
ou na família, muito opressora. Não quer dizer só no segmento religioso, não. Superego, ele pode ser doentio em outro segmento. Entendeu? Estágio de latência. Pode continuar, por favor. De 6 a 12 anos. Quem que vai ler? Durante os anos de escola, o foco passa do egocentrismo para aquele que tem maior interesse por atividades em grupo, aprendizado e socialização com pares. A sexualidade não se encontra ausente durante esse período, mas permanece obscura e imperceptível aos outros. A preferência é homossexual. As crianças dessa idade evidenciam uma nítida preferência por relações sociais com indivíduos do mesmo sexo, até mesmo rejeitando membros do sexo oposto. Esse é o período de latência, tá? É o que pode gerar o troca-troca entre os meninos, né? Como dizia na época dos 40 anos, dos 40 anos, aí a meinha, como você falou, troca-troca, né? Entendeu? Aí nós temos aí estágio genital, cidade de 12 a 20 anos, não é isso? Isso. No estágio genital há um ressurgimento da pulsão libidinal com a maturação dos órgãos genitais. O foco é em relações com membros do sexo oposto e na preparação para a escolha do parceiro. O desenvolvimento da maturidade sexual decorre da autogratificação de comportamentos que foram considerados aceitáveis pelas normas sociais. Resumindo, a personalidade e seu desenvolvimento segundo Freud. Para Freud, a constituição da personalidade passa estrategicamente pelas vicissitudes da libido, compreendida como energia vital sexual, pelo seu desenvolvimento em diversas fases, pelo modo como se estrutura o desejo inconsciente e os modos como o eu lida com seus conflitos e frustrações libidinais. Freud dizia, né, que as funções sexuais atravessam um complicado curso de desenvolvimento e só em seu final o primato da zona genital é atingido. Antes disso, organizações pré-genitais, as libido, pontos em que ela pode ficar fixada e aos quais retornará na ocorrência de repressão subsequente, regressão. Assim, segundo a psicanálise, as fixações infantis da libido e a tendência à regressão a esses pontos de fixação acabam por determinar tanto os diversos tipos de neuroses como o perfil da personalidade do adulto. Particularmente importante na concepção freudiana é a trama estrutural inconsciente de amor, ódio e temor de represálias em relação aos pais, o complexo de Édipo. Assim, a personalidade do adulto forma-se pela introjeção, sobretudo inconsciente, dos relacionamentos que se estabelecem no interior das relações familiares, em particular da criança pequena com seus pais e desses com ela. Então, gente, a função do pai, da mãe, é muito importante. Eles são espelhos para a criança. Então, quando você se deparar com um pai ou uma mãe chegando para você e dizer assim, ó, meu filho tem um problema, você sabe que o problema é o pai e a mãe. Só que ele, muitas vezes, eles não estão nem preparados para ouvir isso de você. Se você for falar isso, eles saem correndo. Mas você tem que ter essa consciência, você psicanalista, que o problema não é em si só da criança. Como eu citei, um garoto de 7 anos estava mijando na cama, né? 3 anos mijando na cama. O que é mijar na cama? É insatisfação com um dos pais, ou com os dois ao mesmo tempo. Entendeu como é que é? Né? Nessa página aqui, a gente está repetindo o que a gente falou no início. Vamos para a página 19, os mecanismos de defesa. Quem pode ler? Nosso aparelho psíquico desenvolve inconscientemente mecanismos de defesa que podem ser considerados mecanismos de adaptação do ego que visa a estabilidade emocional. As defesas do ego podem dividir-se em defesa bem sucedida, que gera a sensação daquilo que se rejeita.
defesa ineficaz, que exigem repressão ou perturbação do processo de rejeição a fim de impedir a irrupção dos impulsos rejeitados. As defesas patogênicas, mas nas quais se radicam as neuroses, pertencem à segunda categoria. Quando os impulsos opostos não encontram descarga, mas permanecem suspensos, o inconsciente é ainda aumentado pelo funcionamento continuado das fontes físicas, produz estado de tensão com a possibilidade de tensão. Correto? Pode continuar. Daí porque as defesas bem-sucedidas, que de fato menos se encontra, têm menor importância na psicologia da neurose, nem sempre, porém, se define com nitidez a fronteira entre as suas categorias. Há vezes em que não se consegue distinguir entre um curso que foi transformado pela influência do ego e um impulso que interrompe com distorção contra a vontade do ego sem que este o reconheça. Este último tipo de impulso há de produzir atitude constrangedoras, há de repetir-se continuamente, jamais permitirá relaxamento pelo pleno e gerado fadiga e gera fadiga. Então, o que ele está querendo dizer aqui? Que o mecanismo de defesa é uma adaptação do ego nosso, do nosso eu, é criado pelo nosso ego, pelo nosso eu, por nós, de uma forma inconsciente, para a gente sofrer menos, mas se sofre. Entende? Tá? Por quê? Porque são como se fossem paredes que nós criamos, né? Ou peneiras com seus espaçozinhos, para impedir que a luz entre, ou a escuridão entre, mas essa escuridão acaba entrando, entendeu? Por essas brechas que a gente cria, que é o mecanismo de defesa, é uma metáfora, tá? Sim. Vamos ver agora alguns dos principais mecanismos de defesa e exemplos dos mesmos. Gente, estrutura da personalidade freudiana, mecanismo de defesa é algo fundamental dentro da psicanálise. Mesma coisa na matéria de sonhos, que vocês vão ter duas aulas. Então, não pode dar bobeira. Tem que ler sobre a estrutura da personalidade, as fases do desenvolvimento psicossexual, os mecanismos de defesa. Para você mesmo observar, caraca, eu tenho esse mecanismo de defesa. Meu marido tem, né? Ih, rapaz, eu tenho mesmo. Você pode ter vários, tá? São mecanismos de defesa. A gente cria, tá bom? Então, vamos lá. Sublimação. As defesas bem-sucedidas devem ser colocadas sob o título de sublimação. Olha aí. As defesas bem-sucedidas podem ser colocadas sob o título de sublimação. O impulso é modificado conforme a demanda do meio. Ou seja, a energia, o impulso que você está tendo, você vai transformar. É aquilo que a gente citou no início. Pegar o limão e transformar numa limonada. Isso é sublimar. Não vai mais chupar o limão amargo porque pegou o açúcar, a água e fez a limonada com esse limão. Isso é sublimação. Compensação. Aí tem um exemplo. A mulher que não pode ter filhos e se dedica a creches e orfanatos. Ela sublimou. Ela não pode ter filhos. Entendeu? Ela jogou toda aquela energia, aquela descarga que ela tinha negativa, que transformou em algo positivo, tá? Passou a ter vários filhinhos, né? Filhinhos, criando sua creche. Compensação, outro mecanismo de defesa.
Mecanismo de defesa com que o indivíduo inconscientemente tenta compensar uma deficiência real ou imaginária pela aquisição de alguma coisa. Exemplo, pessoas que se sentem inferior por ter uma deficiência física e adquirem bastante conhecimento, chegando a destacar-se no grupo. É uma compensação. Tá? Ele tem uma carência em uma área. Então ele vai compensar de uma outra forma, né? Adquirindo bastante conhecimento. É uma compensação. É igual o caso daquele que não veio na terapia e foi comprar terreno. Né? Mecanismo de defesa. Tentando se compensar da sua frustração, da sua resistência melhor à terapia. Nós falamos isso com muita profundidade amanhã. Os três tipos de resistência: vitimização, validação e moral. Isso? Deslocamento, outro mecanismo de defesa. Neste caso, o indivíduo desloca o sentimento ou o impulso do objeto original para um substituto. Exemplo: uma criança não podendo aceitar a ideia de odiar o pai, desloca o sentimento que ela tem para os cavalos, passando a temer esses animais. Entendeu? Por isso que aí vai explicar muitas vezes o medo que o indivíduo às vezes tem por determinada situação, não sabe nem explicar. Entendeu? Ele deslocou o medo que ele tinha pelo pai do cavalo. Estou entendendo? Mas o medo só pelo pai ou pode ser pela mãe? Pela mãe, é um exemplo. Pode ser medo de qualquer coisa. É. Medo de qualquer coisa, né? É. É só um exemplo por causa do garoto, né? Uma criança não poder aceitar a ideia, não aceita a ideia de odiar o pai. Aí ele faz o quê? Ele desloca, né, esse sentimento para o cavalo. Entendeu? Tendo medo do cavalo. Fantasia. Por meio de um conjunto de imagens, o indivíduo tenta resolver seus problemas por satisfação imaginária. O aluno que sente os professores muito exigentes, imagina-se no futuro como um professor compassivo. Vive essa fantasia com ele. Entendeu? Formação reativa. Mecanismo de defesa pelo qual as atitudes e sentimentos exteriorizados são opostos aos realmente desejados. Mecanismo de defesa pelo qual as atitudes e sentimentos exteriorizados são opostos realmente desejados. Exemplo: a mãe superprotetora que cerca o filho de cuidados excessivos, olha aí, mas que inconscientemente o rejeita. Seus impulsos hostis podem ser satisfeitos, pois agindo assim, tolerar a liberdade e o desenvolvimento do filho. É uma formação reativa. Ela é superprotetora, né? Enche o filho de cuidados excessivos. Mas inconscientemente ela rejeita ele. É igual o caso de uma lá, de uma determinada denominação, que vem procurar querendo fazer regressão de vidas passadas. Ela queria entender por que que a filha de 19 anos odeia tanto ela. Aí ela não conseguiu uma resposta, ela acha que vai conseguir do outro lado da vida. E ela é de uma igreja tradicional. Entendeu? Aí foi lá no passado, aí viu a rainha lá. Não, não foi a rainha não, geralmente o pessoal diz que é a rainha, né? Ela foi amante da rainha. Eu falei, meu Deus. Entendeu? Olha como é que é a cabeça do ser humano, né? Mas aí, o que, que a gente analisa a situação? O inconsciente cria toda essa realidade, entendeu? Cria toda essa imaginação, é uma coisa, um sonho. Entendeu? Claro que ela não foi em vida passada nenhuma, mas o inconsciente criou tudo aquilo. Como criou um teatro no sonho, criou esse teatro na cabeça dela. E ela não conseguiu a resposta até hoje de por que que a filha de 19 anos odeia ela. Mas vamos analisar a história de vida dela. Não queria gravidez. Entendeu? A filha tem 19 anos, ela baba a filha. Dá tudo, a garota manipula ela. Entendeu? E agora ela quer uma explicação do outro lado da vida para isso. Me
explicação está o quê? Dentro dela. O professor, lá no grupo, lá no meu trabalho, a gente está fazendo um grupo que chama IAD, que é grupo de análise e demanda. Quem vai para o psicólogo, quem vai para o psiquiatra, quem vai para Pilates, quem vai fazer roda de conversa. Então, é uma equipe que vai... Legal. Isso começou agora, assim, nesse local de trabalho, lá na unidade. Então, foi a psicóloga, foi uma fono que já faz parte desse grupo. O psiquiatra não pôde ir, mas tinham outros, uma equipe multiprofissional. Aí tinha uma paciente, a gente vai ouvindo as queixas ou a demanda que ela traz. E aí ela vai levar para esse grupo maior, onde ela vai narrar novamente, aí vai vendo. Quem vai para o centro de atenção psicossocial e vai direcionando. Aí essa paciente colocou o seguinte, que ela mora com uma pessoa que anteriormente, antes deles se relacionarem, ele falava que o casamento não estava bom, aquela coisa toda, que ia separar, enfim. Mora com ela há 13 anos, não se separou ainda, e ela não consegue aceitar o fato desse tempo todo ela ainda ser a outra. E aí ela... Sim, tá mal, não quer mais sair na rua, ela tá com vergonha da família, porque assim, ela vivia ano após ano achando que ia chegar o dia, que ele ia se separar e ela ia se tornar a verdadeira esposa, a atual esposa. E isso não aconteceu. Aí ela foi lá, tomou nojo do marido. Não quer mais ir em casa. Mas a atual, a ex-esposa também não o aceita. Então, por pena, ela o deixa ficar na casa que é dela. Só que ela falou que agora, quando ela sai, ela lembra que quando ela chegar em casa, ele vai estar em casa, ela já não quer ir mais para dentro de casa. Aí eu falei assim, isso daí eu não tenho nenhum curso de psicanálise, não posso fazer mais. Não vou ter uma boca. Eu falei assim, então, olhando de cara assim, ela tem uma oposição dentro da casa dela, ela tem uma insatisfação dentro da casa dela. É. Uma coisa mal resolvida, que ela deixou ali. Então, ela não tem essa motivação de ir para casa, né? Uhum. A priori é isso. Até o momento, você acha que o que nós lemos aí é algum mecanismo de defesa que foi citado? Aí, dentro dessa situação, isso foi continuar e foi o caramba. O que que ela fez? Eu acho que ela está dentro dessa formação reativa. Porque as atitudes dela são é o oposto que ela sente. Porque ela fala de uma forma, mas você percebe que não é isso. O fato é que ela ainda gosta dele, mas ela não aceita o fato dela ainda não ser a esposa atual. O que está machucando ela no momento não é a situação, por exemplo, ela colocou que ele está desempregado, que ela está bancando tudo, ela colocou vários problemas. Mas o que eu entendi, que o sofrimento dela está no fato dele não ter se separado. E aí ela traz esse peso para ela, porque ela se sente a outra, porque vem de uma família tradicional, aquela coisa toda. E isso está fazendo muito mal. Aí foi o que eu falei para o grupo, eu falei, gente, eu acho que ela precisa de ir para um psicólogo. Porque ela precisa conviver com essa situação. Ou ela chega para o marido e fala que está machucando, ou ela vai viver com isso por isso o resto da vida. E vai acabar o quê? Somatizando o físico dela e tendo outras consequências também, né? Você acha certo, é isso mesmo, né? Entendeu? Igual tem uma outra lá que ela chegou com a queixa que ela parou de fumar quando ela quis. Ela decidiu, parei de fumar, não vou fumar mais. E aí agora ela sente uma necessidade de ter um especialista, um psicólogo, alguém para ajudá-la, porque ela tem medo que ela não quer tomar remédio. E ela acha que se ela não tiver alguém para ajudá-la, vai chegar um momento que ela vai acabar indo procurar esse tipo de ajuda medicamentosa. Ela não quer tomar medicação controlada, que ela sabe que dá irritabilidade, que engorda e tal. Só que o fato dela pensar em engordar, porque ela já engordou 6 quilos, a deixa ansiosa. E aí ela come. Só que ela também contou uma história que ela é... Ai, gente, não é anorexia,
Polêmica. Aí ela jogou no outro grupo. Não, porque eu já tive bulimia, eu já sofri com isso. O corpo para mim representa muito. Aí eu identifiquei no grupo o seguinte: ela foi com a queixa principal dela foi a questão dela ter parado de beber. Mas eu acho que o medo dela é ela voltar assim. É isso aí. Agora, muito importante é o seguinte: a gente nunca vai dizer isso para o paciente. Nós temos que fazer com que ele caia, ele tenha um insight, entendeu? Uhum. Ele tem essa percepção. Tipo assim, quando ela disser para você, não tem prazer de ir para casa. É, mas qual o sentimento que vem quando você pensa em ir para casa? Até a figurinha cair, entendeu? Até começar a chamar, que a gente chama dentro da psicanálise, de efeito carambola. Começar a pessoa ter um insight. Aquele caso que você tem mais cedo. Ah, porque queria entender porque eu sempre chego atrasado nas análises depois de 8 meses de terapia. Reação terapêutica negativa, entendeu? Uma paciente falou para mim. Aí eu devolvi a pergunta, o que, que você acha que é? Aí ela, eu acho que é uma maneira de me rebelar contra você. Aí eu devolvi de novo, será que é isso mesmo? Entendeu? A gente nunca vai dizer de imediato o que seja. Porque muitas vezes a pessoa não está preparada para ouvir a verdade. E, às vezes, o que a gente pensa não é o que... Na verdade é, a pessoa tem que chegar a ter um insight, a ter o que é a catarse, colocar para fora, entendeu? Poderá ter alguns momentos em que você vai fazer a técnica do confronto. Tipo assim, ó, o seu perfil é esse, tá? Mas tem muito cuidado com a técnica do confronto, porque às vezes a pessoa vai querer bater asa e voar, nunca mais vir. Então vai depender muito do nível de maturidade do seu paciente. Entendeu como é que é? Então é importante que você consiga fazer ela entender, ela cair na real. Poxa, por que será que eu estou agindo dessa maneira? Porque quando o paciente pergunta será, ou te quer uma resposta, na verdade, dentro dele, ele já tem a resposta. Tem uma frase que diz assim: a alma humana sabe o que é bom para si. O negócio é lutar contra o seu eu, contra a sua mente, contra os seus desejos, entendeu? Essa é a grande questão. A gente sabe muito bem o que é bom para a gente. O negócio é lutar contra os nossos desejos, contra o que a gente está condicionado há um bom tempo. Né? Quebrar paradigma, o que eu falei mais cedo. A gente é condicionado nas escolas, as cadeiras estarem assim. Ó. Alguém falar e a gente só ouvir. Quando, na verdade, a quebra de paradigma seria o que? Essas cadeiras estão em forma de U. Gerando o quê? União, integração, participação, entendeu? Né? Isso, agora, a gente é condicionado o quê? A estar sentado e ouvindo. Isso é o quê? Robôs, bonecos, entendeu? Manipulações. É o que leva aquele líder religioso a falar para mim: já pensou se todo mundo estudar teologia e fizer psicanálise, o que seria de nós pastores? Olha só, entendeu? Isso é o quê? É condicionamento. E a sala dele é cheia dessas... desses negócios, diplomas, né? Quadradinho de diploma, entendeu? Ela deu uma sala imensa assim, cheia desses quadradinhos de diploma, entendeu? Com ego exacerbado, entendeu? Mas o caminho que você está falando é esse mesmo, tá? É essa observação. Você observar, você vê que a maioria dos casos, gente, são fundo emocional. Envolve também a questão espiritual. Que aí vocês têm exemplos bíblicos disso aí cheio, né? Tanto na igreja na Bíblia Católica como na Evangélica. Né? E até na Torá, né? De servos de Deus que passaram momentos, por mais bom que fosse, que tivesse tom espiritual, tiveram dificuldades na questão emocional. Já citei o caso do meu amigo aqui para vocês, né? Uma pessoa que era da frente da oração e mandar encontrar com a sogra, e a sogra dá um recado para o fulano, ou assim, manda ele comprar um cabo de vassoura e enfiar lá dentro dele. Fala a palavra. E ela tem dom espiritual, é da frente de uma igreja tradicional. Roupa fechada até aqui, entendeu? Isso. E falar isso pro rapaz: manda aí ele comprar um cabo de vassoura e enfia lá dentro dele. Ó. Falou palavra? Na hora. Entendeu? É mesmo? Vamos lá. Introjeção, outro mecanismo de defesa. O indivíduo transfere para si elementos da personalidade do outro. Olha aí. Exemplo: o menino que se identifica com atitudes paternas passa a ter um comportamento semelhante ao pai. Aí o marido chama a esposa de vaca, sei lá. O filho vai fazer a mesma coisa. O marido bate na esposa. O garoto vai querer fazer a mesma coisa com a mãe. Entendeu?
É introjeção. Ele introjeta dentro dele esse sentimento que ele está vendo do pai ou da mãe, tá? Negação. Outro mecanismo de defesa. O indivíduo nega a existência de determinada situação para proteger-se do sofrimento. Exemplo. O indivíduo com diabetes continua fazendo as coisas como se nada tivesse mudado. Come doce, entendeu? Cai dentro lá do pudim e tal. Ele nega a realidade de vida dele. Entendeu? Negação. Projeção. O indivíduo não aceita atributos próprios, projetando-os em outro. Exemplo. O rapaz não gosta do seu superior, de quem depende. Passa a considerar que este o persegue. Ele faz essa projeção. Ele projeta essa expectativa no outro. Que ele não aceita os tributos próprios e projeta em outro. Racionalização. Justifica suas próprias falhas com argumentos lógicos. Exemplo, a parábola da raposa. Não podendo alcançar as uvas, justifica, estão verdes. É? E racionaliza. Não consigo pegar, entendeu? Então verde. Entendeu? Transferência afetiva. Um fato, um objeto adquire força atrativa ou repulsiva. Um determinado perfume faz lembrar uma pessoa querida. Por exemplo, a Nanã do Brejo não suporta abóbora. Por quê? Quando ela era pequena, ela viveu no jardim de infância. Aí ela fugiu do jardim de infância. Quando ela pulou o muro, ela caiu no caminhão cheio de abóbora. Aí a parte de trás do caminhão abriu. Aí ela caiu junto, aí as abóboras caiu tudo em cima dela. Em sobre esse filme. Aí ela vida na abóbora não. Entendeu? Não suporta a abóbora, vida. Aí a parte foi essa abóbora mesmo em cima dela. Na hora que ela parece até comédia, mas é a realidade. Entendeu? E acontece com algumas pessoas, um perfume de alguém, vai lembrar uma situação, um refrigerante, entendeu? Uma cor, entendeu? Pode dar uma música, né? Uma música, né? Gerar uma melancolia naquele indivíduo, naquela pessoa, entendeu? Então isso aí é transferência afetiva, tá bom? No caso da Ana Brecht, uma transferência afetiva o quê? Da carência dela, dos pais, né? Mas essa transferência afetiva, ela vai ser do lado positivo e negativo também? Por exemplo, igual aqui, um determinado perfume faz lembrar uma pessoa querida. Também poderia lembrar uma pessoa que ela não gosta? Isso, ela não gosta. Também está dentro da transferência afetiva. Isso aí interfere se é bom ou ruim. Bom ou ruim. Só que é um mecanismo de defesa, ela vai estar sofrendo do mesmo jeito, entendeu? Só que é uma, porque ela vai estar lembrando daquele episódio. Então é um mecanismo de defesa para ela sofrer menos, mas ela sofre com aquilo, entendeu? Ou em todo caso, aquela lembrança vai trazer um transtorno naquele momento. E no meio. Por exemplo, meninos que são abusados, crianças que são abusadas, quando escutam a voz do agressor, elas entram em pânico. Isso aí. Pela voz, né? Pela voz. Pelo olhar, por algum gesto que a pessoa tem, né? Vamos lá, vamos pegar um exemplo aí. Esses meninos são estuprados por padre, né? Fica adulto, vai ter repulsa de padre. É isso? Ou às vezes não vai nem querer passar em frente à igreja católica. Exatamente, porque ele vai associar aquele episódio. No caso, ela não brecha, não quer nem saber de abóbora. Ela come carne seca, mas a abóbora ela não quer. Entendeu? É que nem eu, minha mãe sempre me ensinou tapuada e coletivo gritando, porque ela nunca teve paciência. Então, oh, misericórdia! E toda vez que eu preciso fazer uma conta com a minha tapuada, eu lembro dos gritos dela. Isso aí. Aí quando eu falo pra ela, ela diz: você tá maluca? Eu fiz isso? Eu falei: mãe, eu só lembro tabuada e coletiva na gritaria. Assim, eu lembro a sua voz direitinho. Por exemplo, 5x4x5. Eu lembro da senhora me dando a resposta no grito. Eu não lembro da Andresa falando. Eu lembro da senhora falando. Aí ela fala que é mentira, que eu invento isso. Mas marcou você, entendeu? Marcou. Ficou condicionado.
Repressão. O indivíduo mantém fora da consciência sentimentos e ideias inaceitáveis. Exemplo. Duas amigas de alta sociedade tiveram sortes diferentes. A pessoa que teve problemas financeiros não reconhece a amiga há anos. Mais tarde, ao cruzarem na rua, ela reprime isso, entendeu? Repressão. Olha só, duas amigas de alta sociedade tiveram sorte diferente. A pessoa que teve problemas financeiros não reconhece a amiga há anos. Mais tarde, ao cruzarem na rua. Mas isso é porque ela não aceitou o fato de ela ter ficado pobre. É, exatamente. É, os sentimentos... Se ela estivesse no mesmo nível, ela ia... Isso. Ela reprime aquilo com ela. Entendeu? O que eu lembrar aqui não é o fato dela não, não reconhecer a fisionomia da amiga, e sim pelo o que aquilo faz, fez ela lembrar que naquela época ela tinha uma situação difícil, agora ela não tem nada. É isso aí. Ele mantém fora da consciência sentimentos, entendeu? E ideias inaceitáveis para ela. Não é amiga, mas a ideia inaceitável daquela situação que elas viveram ali, entendeu? Professor, e quando a pessoa, né, eu não sei se é um mecanismo mesmo, adulto. Pessoa, ela quer assim, você sabe que ela não é, eu até acho assim que ela fantasia um pouco, mas acho que não é, eu acho que não é. Você sabe que ela não é, mas ela quer ser melhor que todo mundo, quer apresentar melhor que todo mundo, qualquer coisa, até nas pequenas coisas. Uhum. É um mecanismo de defesa? É um mecanismo de defesa, pode ser fantasia, pode ser um egocentro, narcisismo, entendeu? Teve uma vez que falou pra mim assim, na Baixada, poxa, essa igreja aqui, a aula era dentro da igreja. Ele é um sacerdote de uma outra denominação. Pô, não tem um espelho aqui. Vou falar com a irmã, com a colega, vou botar espelho aqui. Mas por quê? Porque eu adoro viver no espelho. Nunca vi uma igreja não ter espelho. Entendeu? As fases, professor. Às vezes ela quer ver, sabe, tá com cara de... Não, ele. Entendeu? Então ele queria ter espelho. Ele queria se ver. Ele gosta de se ver no espelho. Entendeu? Narcisismo mesmo, brabo. Entendeu? E o egocentrismo, né? Então, às vezes a pessoa vive no mundo da sua fantasia. Ou mintomania, né? Entendeu? Mente demais, entendeu? Mente demais. Isso mesmo que eu ia te falar. É uma, quando a pessoa mente demais. Você sabe que tá mentindo, acho que ela também sabe, mas ela tá mentindo. Ela tá mentindo. E você vê as coisas. Eu um tempo, há um ano mais ou menos atrás, eu fazia consolidação num bairro, lembrava antes. E a mulher era muito carente, muito mesmo, muito. E na casa dela tinha 21 gatos. Não cabia nem. Era dois cômodos, tinha 21 gatos. E tinha uma outra, também que era da igreja, mas era vizinha. E depois ela foi falar comigo, aí chegou de novo, você lembra? Eu falei, o quê? Você lembra aquele dia que você foi fazer uma consolidação com a Simone? E quando você veio no meio da rua, sua bolsa balançou, tinha um gato dentro da sua bolsa? Eu olhei pra ela, falei, será que eu tô doida? Eu não lembro. Depois eu falei, você o quê? Ei, Ju, você viu que você é um gato dentro da sua bolsa? Eu fiquei quieta, eu falei, pura fantasia, ela fantasiou. Você é um gato dentro da bolsa, onde eu ia cair com um gato? O gato era dela. Aí o gato era dela. Aí depois eu comecei a ver que ela fantasia umas coisas assim, sem pé, sem cabeça. Mas eu tenho medo de gente assim, que fala mentira, e ela vive a mentira dela. Bobear, a gente entra nesse ponto. Entra. Eu tenho lá, que infelizmente também é sacerdote, e que ele vive no mundo da fantasia. Doutor, eu sou isso, sou aquilo, sou radialista, e eu sou tudo isso. Mentira. Não é nada, não tem nenhum almoço. Ué, porque aqui em Volta Redonda tem um cara que era médico, ele estudou medicina, terminou. Só que ele começou a usar drogas, e assim, ele teve a formatura dele, foi assim, num sábado, no domingo ele surtou. No domingo ele surtou. E aí, assim, ele não exerce a profissão atualmente, ele anda aí na cidade. E há pouco tempo ele foi na Rodac, que é uma concessionária daqui, todo bem arrumado, todo bonitão. Falou que era médico, escolheu o carro, entregou os documentos. Ele só não conseguiu levar o carro porque eles foram ligar para a casa dele por alguma situação, porque eles não iam ligar. Mas aí a mãe atendeu e falou assim, não, espera aí, que o pai dele está indo para aí. E aí o pai dele foi lá na concessionária e desfez tudo. E ele assim, mas ele fala muito bem, tem hora que ele até me olha, que é um paciente nosso. Ele chega falando com tanta propriedade, com tanto conhecimento, que se você não
fica assim puxando para a realidade que ele é um paciente com um distúrbio, você entra na situação dele e você faz o que ele quer. Então, olha só, friamente falando, ele tem um mecanismo de defesa fantasia, possivelmente também deve ter um subtipo de esquizofrenia, entendeu? Em que vive o mundo da realidade, vive aquela situação ali. Talvez até uma bipolaridade, entendeu? Então é um caso clínico. Trabalhar com psicanálise, psiquiatria, entendeu? Então, é um caso... essa moça, ela falou que ela não trabalha comigo. Mas chegou lá, num determinado momento, que não deu mais, você fala, não. Não estou pensando que ela fantasiava tanta coisa, que eu sabia que era tudo mentira, mas eu não tinha coragem de falar com ela. Porque se eu falasse, eu sabia que ela ia ficar chateada. Não, vou chateada. Tem gente que é. Porque olha, a gente até estava falando isso no almoço. É, eu deixava. Tem pessoas que você for tirar a bengala, a pessoa não consegue ver, a pessoa não consegue ver com a neurose. Tem alguns casos que se a gente for tirar a neurose, a pessoa não quer tirar a neurose. Eu atendi um caso de uma senhora que ela tinha síndrome de coitadinha. Depois de terminar o número de sessões, ela chegou a um insight. Ou seja, ela ficava sempre doente, somatizava realmente no físico dela. Mas tudo isso era para que ela tivesse atenção do pastor da igreja e do único filho que ela tinha. Aí, nesse determinado número de sessão, ela falou assim: agora eu sei por que eu fico assim. É uma maneira que eu encontrei de chamar a atenção do pastor da igreja e do meu filho. Senão, ela é viúva. Entendeu? E para onde ia a atenção? Entendeu? Ela tinha esse mecanismo de defesa. Aí eu perguntei: aí, o que o senhor vai fazer com isso agora? Ah, não sei não, doutor. Não voltou mais na terapia. Mas depois eu encontrei com ela na padaria. A dona falou: a senhora sumiu? Ah, é. É, eu pensei melhor, achei melhor deixar desse jeito mesmo, sabe? Entendeu? É mais saudável. Tem neurose, a gente vai ver daqui a pouco aqui. Tem neurose, não dá adianta você tirar se a pessoa não quiser. É o que eu falei na introdução da aula. Hoje. Faz parte do processo da cura a pessoa querer a cura. Não adianta. Não adianta, a pessoa pode vir, aí eu estou fazendo psicanálise para cuidar dos outros, é conversa, para cuidar de si próprio. Entendeu? Você não pode dar o que não tem. Você está vazio, como é que você quer preencher o outro? Então você tem que fazer, você tem que se cuidar. E aí você é constante, terminou os 2 anos e meio de formação, vai estudar, vai continuar fazendo análise, precisa ser com o mesmo. Mas vai ter que fazer análise, porque você vai lidar sempre com cargas pesadas. Tem gente que manifesta no divã. Na recepção, entendeu? E aí, como é que fica? Né? Desmaia, entendeu? Manifesta o quê? Manifesta isso dentro do espírito? É, a gente manifesta, entendeu? Como é que fica? Aí tem que orar e manifestar. Não, papai. O demônio manifesta? Manifesta. O demônio? Isso eu tô perguntando, demônio? Veja bem, o artigo 44.3 da OMS. Já reconhece a obsessão espiritual, anota aí, 5:10, tá? Sim, mas isso é forçado, né? Isso é forçado pela pressão da sociedade, não porque isso seja uma questão. A Organização Mundial de Saúde reconhece a obsessão espiritual. Sim, mas esse reconhecimento é uma questão forçada, porque isso é invisível, né? Não, invisível como? Não entendi a pergunta. Invisível no sentido de que as questões espirituais podem se tornar um transtorno, mas não uma possessão, né? É. Um transtorno. Porque na verdade, é dizer, quando a gente faz uma análise verdadeira sobre o caso, a maioria das pessoas tem complexo de inferioridade e estão procurando chamar a atenção de alguém. Então, aí na hora o terapeuta tem que ter esse fim para poder identificar. É. Por exemplo, quantas vezes supostamente está manifestando e eu fico esperando qual é a reação. Aí teve uma que incorporou o tal caboclo, né? Nunca fui desse meio, mas eu sempre fui autodidata, pesquisador, né? Então o que acontece? E o caboclo começa a fazer voz de periquito, de passarinho, essas coisas. Quando ela supostamente voltou do transe, aí ela jogou os cabelos para um lado, para o outro, que era descabelão e tal. Sentou-se, quer uma água? Quero.
Ah, ainda bem que o senhor não é, né, dessas pessoas, pensei que o senhor ia pôr a mão na minha cabeça. Quer dizer, se ela estivesse mesmo no trânsito, entendeu? Ela não ia falar isso pra mim. Não, não. Aí tem a ver com o que ele está falando, entendeu? Não. Agora, tem outros tipos de situações em que você está no divã, como eu já me deparei com alguns casos, em que transfigura-se totalmente a fisionomia da pessoa. Começou a falar em francês, e essa paciente não sabe nem falar francês, inglês, aí eu falei, ó, não sei falar francês, não sei falar inglês, fale português. Começou a falar português. Eu sou aluno. A fisionomia mudou totalmente, olho fechado. Aí o senhor identificou, uhum. Eu sou a luz. Aí eu devolvi a pergunta, mas a luz... Mas a luz... Mas a luz não é Jesus? Aí, o ser. E olha, uma observação. Essa pessoa, essa paciente, é da Igreja Universal. Tem a voz rouca. Ela tem a voz rouca. E na hora da manifestação, a voz não era rouca. Era uma voz mais masculinizada. Entendeu? Eu sou a luz. Aí eu devolvi a pergunta, mas a luz não é Jesus? Jesus é apenas um símbolo. O que você quer com essa moça? Que ela veja a luz. Que ela veja a luz. Aí eu falei assim, eu gostaria de voltar a falar com a fulana de tal. Que é paciente, né? Aí passou uns segundinhos. Aquela coisa toda. Vem. Tudo bem? Vem. Ela não lembrava de nada. Nada. Aí nós vamos para algumas teorias. O inconsciente querendo dizer que ela, embora estivesse numa religião, estava na escuridão. Entendeu? Isso psicanaliticamente já se considera. Né? Ela veja a luz, ela está na escuridão, embora estivesse praticando e sendo obreira daquela denominação. Né? Mas querendo dizer o quê? Que está na escuridão, que ela veja a luz. Outra suposição, a possessão realmente espiritual. Estão entendendo? Então, tudo isso é o feeling nosso, e na hora a gente vai perceber. Porque coreograficamente muda muito a fisionomia. Tá? Em outros casos, né? No caso dessa do corredor lá da recepção, quando eu pensei que o senhor ia botar a mão na minha cabeça, que o senhor fosse fanático, entendeu? Ela jogando comigo ali, tá entendendo? Hein, doutor Marcelo, mas no caso quando acontecem essas coisas, você, depois que ela voltar em si, não pode abordar esse assunto não, né? Que pode abordar o quê? O que aconteceu com ela? Ela não lembra, né? Não, a que estava no divã, que estava deitada, eu perguntei a ela, tudo bem, você lembra de tudo que você me falou? Eu falei, eu acabei de chegar. Entendeu? Você não lembra de nada? Ela entrou num trânsito tão profundo, entendeu? Nós chamamos de trânsito profundo, né? Tem o leve, o moderado e o profundo. O profundo é quando você não lembra de nada. Entendeu? Não lembra de nada. E isso algumas vezes acontece. O paciente está no divã, né? Entra num trânsito, numa hipnose, entendeu? E ele acaba trazendo algumas mensagens para a gente do inconsciente. Aí você vai trabalhar com a ferramenta que tu tem na mão, que é a questão psicanalítica do inconsciente, né? Freudiano, né? A questão da espiritualidade, né? Tem algumas situações dessa, professor, que a pessoa, ela quer a cura, ela busca a cura. Mas por uma situação espiritual, ela não consegue dar andamento ao tratamento? Tem. Porque... Que bloqueia, assim, tipo assim, ah, não adianta. Tem, porque nós estamos sempre no livre-arbítrio de tudo. Lembra que eu acabei de falar a frase? Faz parte do processo da cura, o desejo de ser curado? Então, mesmo que haja influência espiritual ou energética, ou intrusa, como diz a filosofia oriental, né? O indivíduo tem que querer a cura. Lembra das quatro partes que nós citamos aqui? Uhum. Energética? Tem que querer a cura.
Aí envolve se está na religião ou se não tem religião. Isso para nós na psicanálise não importa se a religião A ou é B ou C, entendeu? Se é certo ou errado, mas que essas manifestações espirituais ou energéticas que estão aí, estão. Tanto é que vocês têm na grade a metafísica para estudar. É a matéria metafísica e psicanálise, né? Se for comigo, eu vou trazer um instrumento para vocês verem. E quando a gente passar, vocês vão ver qual área do corpo que está em desequilíbrio energético em vocês. Entendeu? Tem o aurímetro, medidor da áurea, entendeu? Que mede ali. Sabe lá qual vai ser essa matéria, qual o mês, né? Tem um rapaz que mora aqui nessa rua. Aquele rapaz vai lá no trabalho de libertação comigo, tem 10 anos, o rapaz não sai do mesmo estado. Mas ele não quer. A pessoa tem que querer. Tem que entender o seguinte, a energia do local, ele pode sair lá, chega em casa, está numa penumbra, uma energética parada. Entendeu? É isso que eu estou falando. Aquele lugar com umidade, manchas na parede, são lugares de estagnação de energia. Sim. Você pega o aparelho, passa aquilo que estiver balançando, aquilo fica perto, está negativo, a energia está parada. Água pingando, em bica pingando, são lugares de obsessões, entendeu? Porta relinchando, tudo isso são sinais negativos de cargas paradas, ambiente pesado, tá entendendo? Mas tem casos que quando a gente entra, você já sente que está pesada. Tem pessoas que quando chegam, sabe, eu sinto, a gente fica agitado, assim, a gente tem que... Você sente. Quem trabalha com libertação, seja em igreja católica, evangélica, e trabalha nessa linha, tem uma percepção mais apurada. Pode até não entender o nome que é, mas dentro da parapsicologia da metafísica, tem essas explicações, entendeu? Por exemplo, tem lá o equipamento, é o aurímetro que a gente coloca. Se aqui estiver fechado, se o teu contato com Deus estiver, por mais religioso que você seja, não tiver ele balançando, significa que está parado, por mais religioso que você seja, entendeu? E aí, São João de Meriti, estava lá uma pessoa do ministério de uma denominação e uma pessoa do kardecismo. Na hora que eu botei o aparelhinho, o que estava balançando era do kardecismo. Mas lembra que eu falei, não se prenda à religião. Não se prenda à religião dentro da metafísica, dentro da parapsicologia, entendeu? Sabe lá a sinceridade do coração? É verdade. Entendeu? Doutor Marcelo, gente, dentro da questão da fé e a questão da libertação de algumas outras questões paranormais, envolve muito a parte psicológica da pessoa, o estado. Por exemplo, uma pessoa que é místico vai representar todo o misticismo do contexto onde se encontra. Uma pessoa que não vai manifestar nada, porque não acredita naquilo, porque não crê naquilo. Então, desde esse ponto de vista, a gente tem que trabalhar muito, com muito cuidado, tanto no consultório e quem trabalha na igreja, essa questão do misticismo, porque é uma questão criada pela pessoa, aquela manifestação, e não uma questão realmente espiritual. É uma questão criada da cabeça por ele. Por quê? Desde de um ponto de vista agora, se a gente fala teológico, aquela questão de possessão, a palavra possessão envolve dizer controle absoluto. Não é um controle do momento, é um controle absoluto, porque o diabo não entra e sai de um dia para o outro, entra e sai. Então, ou essa pessoa está possuída ou não.
Tá? Então, a gente tem que ter muito cuidado com a crença da pessoa, não com aquilo que acredita, com a parte psicológica, emocional da pessoa. Por quê? A maioria dos casos que trabalham na libertação, ou as pessoas que vêm à libertação, como no caso desse senhor, achei que você ia colocar a sua mão e ia repreender o demônio. Tem muitas pessoas que vão, é dizer, por aquele misticismo, tá? Na frente, para receber oração, libertação, e não saem desse círculo. Não saem, não, porque isso é uma questão espiritual. Aí envolve a questão do misticismo e a questão, é dizer, psicológica. Não tem um livro aqui em português. O livro se chama Quando Chega o Espírito Santo com Poder. É escrito por um psiquiatra, ele é crente, e ele faz uma investigação sobre um movimento pentecostal. Línguas e possessão. No estudo dele, científico, teológico, ele faz um levantamento onde 80% das pessoas que são batizadas com o Espírito Santo, que são que recebem libertação, nada mais é uma questão psicológica. E aquela questão de batismo com o Espírito Santo, falar em língua, nada mais é uma cópia fiel do ministrante, comprovado. Então, aí que a gente tem que ter muito cuidado com essa parte mística, com essa parte religiosa. Por se uma pessoa acredita, por exemplo, em como fala aqui? Bombacheira, né? Como é que é? A bombacheira, né? Bombacheira? É. A bombacheira, não. Será que isso realmente é assim? Ou será que isso é assim? Eu pessoalmente. Para mim não existe. Porque todo aquilo que vem de fé, eu só acredito. A fé é trazer à existência aquilo que não existe. Não é certo? Aquilo, então, se eu creio, eu estou trazendo a realidade. Lembra que a gente falou que a gente se saboteia com pensamentos positivos, que vai criando situações. A gente comentava com o Dr. Marcelo uma forma de resistência, uma forma de autossabotagem, por exemplo, para tratamento, para estudo, para aperfeiçoamento, é se sabotear. Como? Criando eventos que venham a atrapalhar aquilo que eu faço. Isso mesmo. Não é assim? E isso que a gente tem que ter muito cuidado. Empieza um estudo, empieza um tratamento, já é dizer, a pessoa, por resistência, cria algumas situações que vai impedir, como aquele caso, compra um terreno, faz isso, faz aquilo. E aquilo que é ser investido para aquele fim é transferido para o outro. Então, acho que dizer, o papel do terapeuta, o papel do analista, tem que ser dizer, bem apurado. Acho que exatamente. Por isso que a gente vai puxando o gancho, que a gente tem comentado desde o início da aula. Né? Estar habilitado é uma coisa. É entregar monografia, os trabalhos acadêmicos, né? Fazer estágio, pegar o certificado, pagar a instituição, fazer parte do conselho, né? Tudo isso para estar habilitado. Fazer as análises didáticas, né? Direitinho, as 60, ter o relatório do didata dizendo que está ok, entendeu? E até aquele momento, porque ele se responsabiliza até aquele momento. Se você vai pirar no mês seguinte, aí é outra história, entendeu? Uhum. Até aquele momento, entra com o relatório. Você está apto até aquele momento, né? É uma exigência do Ministério do Trabalho para a instituição dele, esse aval. Então, quando você pega o certificado, regulamentação da profissão, certificado de estabilidade, certificado que você fez a análise didática, entendeu?
pela instituição e entrou no conselho. Mas a, o teu feeling, a tua prática, é que tem que ser como se o didata liberar você. Olha, gente, procura ir na escola, no hospital, no asilo, vai atender, entendeu? Vem aqui, eu sei do espaço, vocês deixam uma comissão aí para mim, não sei, entendeu? Mas a prática é que vai fazer vocês, é a prática diária, entendeu? E aí que vai dar esse feeling para perceber essas coisas que a gente tem passado aí, entendeu? Eu atendo lá em São João há 12 anos, então, como eu citei o caso, tem já hoje o momento eu sei como é que é o negócio. Tem gente que é místico, tem gente que não é. Eu atendo pessoas do candomblé, da umbanda, evangélicos, católicos, já atendi padres, pastores, são muitos que vêm, pelo menos estão querendo ajuda, né? Pior aqueles que ficam na sua redoma, né? Com síndrome do Olimpo e não querem ajuda, mas pelo menos eles estão buscando ajuda, entendeu? Pastores, alunos, pastores que não são alunos, entendeu? O importante é isso, é estar apto, aberto à mudança, né? E esse feeling é no dia a dia, é cada dia mais vocês mesmo trabalhando. Terminou a formação, continua fazendo suas análises, entendeu? Procurar, não quero fazer com o meu profissional, faz com o outro, mas eu quero continuar com o mesmo, vou fazer. Não pode parar, porque vocês vão lidar constantemente com essas questões aí, do fundo emocional, do fundo espiritual, né? Social, e a vida de vocês também. Estou cuidando do cuidador, né? Entendeu? Vocês precisam disso, né? Vamos virar a folha para a página 22. Fala sobre neurose. Fazendo um favor, você falou do CID-10 44, artigo 44.3. Tá no meu Face lá também, tá? Tá. 44.3. CID-10, vocês sabem, né? Todo ano muda, né? Os artigos. É interessante que compre, se não, baixe pela internet. Tá? E tem também o DSM-4, tá? Dicionário de Saúde Mental número 4. Agora trouxe uma mudança. Todo ano muda os códigos. Mas agora essa última versão trouxe uma mudança muito mais. Então, muito mais. Vamos lá, neuroses, página 22. Neurose é uma enfermidade, não cabe dizer que somos todos neuróticos. Na verdade, clinicamente, a variação entre normalidade e neurose não é qualitativa, mas quantitativa. O que significa dizer que os sintomas da neurose são também sentidos por todos nós, só que em uma intensidade e duração muito maiores. Então, podemos dizer que todos temos sintomas neuróticos. Mas não que somos neuróticos. Tem diferença, tá? Temos sintomas neuróticos, mas nem todo mundo é neurótico. O neurótico mesmo é aquele que não consegue lidar com a sua anormalidade, com aquilo que está lhe incomodando. Tem uma neurose lá, obsessiva por limpeza, né? Isso acontece muito com as mulheres, né? Às vezes acometidas da síndrome do ninho vazio, os filhos já estão criados, né? Mãe solteira, né? Tem vários tipos de neuroses, né? Tem uma comédia romântica com Jack Nicholson, né? Melhor Impossível. Ele tem toque, transtorno obsessivo compulsivo, né? Muito maneiro esse filme, se puderem ver, é uma comédia muito legal. E ele não pisa no chão que tem essas linhas, ele tem que pular sem pisar na linha, entendeu? Entendeu? Isso é uma neurose, é transtorno obsessivo compulsivo, bravo mesmo, né? Mas vai ver a história de vida dele, foi agressiva, muita dificuldade e tal. Cada um, o Roberto Carlos, usando só azul e branco, entendeu? E assim vai, cada um tem suas neuroses, chega ao ponto de virar um transtorno mental, né? Ou bipolaridade, ou que é também o maníaco-depressivo, né? Neurose, vai descendo lá embaixo. Neuroses são perturbações não muito graves, onde o indivíduo permanece dentro de uma normalidade cooperativa. Ou seja, eu sei que eu tenho neurose. É diferente do psicopata, tá? Entendeu? Vamos lá. Normalmente o indivíduo tem consciência de sua doença, o neurótico, tá? Normalmente o indivíduo tem consciência de sua doença. O sintoma neurótico mais frequente é a ansiedade. Os sintomas físicos, psicossomático de uma pessoa ansiosa pode ser. Aí já afetou o físico. Olha aí, ó. O físico, lembra? Físico.
Pode ser aí, ó, palpitação cardíaca, dispneia, falta de ou excesso do apetite, entre, contrações musculares, fraqueza dos membros, visão nebulosa, entre outros. Além da ansiedade, as reações patológicas podem contribuir a uma incapacidade de concentração muito baixa, depressão, olha aí, irritação, excitabilidade. Aí tu vai no psiquiatra e diz que você tem TAG. TAG é transtorno de ansiedade generalizada, tá? Que é o quê? Que é ser ansioso por qualquer coisa. Qualquer coisa gera o TAG. Aí ele já vai te passar lá uns três controlados da vida para manter a tua sua ansiedade generalizada, que é qualquer coisa. Aí tem que ir pro curso tentar lá 9 horas. Aí eu fico ansioso. Chego lá 6 horas da manhã. Entendeu? Transtorno de ansiedade generalizada. Então, das quando chega 6 horas, tá bom, né? Só que não atrasa muito. Aí é um ato falho, uma autossabotagem, uma mensagem inconsciente de que tem alguma coisa contra chegar no horário. Tem que ser trabalhado com o seu analista. Ou determinismo psíquico, nós vimos no início da apostila, tá? Tem igreja do padre, depois deixa 15 minutos, cancela. Cancela o casamento. Misericórdia, é quando eu vou casar. Tem um horário, cancela. Se tem outro casamento, tem que esperar, é dizer, até o final. Então, isso é bom. Eu acho que tem que ser assim mesmo. Ih, professor, o senhor é muito brincando. Para com isso. Ó, até o contador pediu a funcionária para poder preencher a folha de conta, colocar assim, 9 horas, colocar 9:01. Se for sair para o horário do almoço, se o horário do almoço é de 11 a meio-dia, ela colocar assim, 11:05, para voltar meio-dia 5, que ninguém consegue ser tão britânico, professor. Ó, não, olha só, gente, agora falando sério. 10, 15 minutos é uma coisa. E também, por exemplo, uma vez já vem na morte, é uma coisa, entendeu? O negócio é a rotineira. Lembra que você tem um caso da paciente? Que ela marcava 2 tempos na semana. 8 meses depois, ela teve a reação terapêutica negativa. Que ela fazia 2 tempos na semana. Chegava meia hora de atraso. A consulta durava o quê? 80 minutos. Ela só fazia 1 minuto restante. Então, o que acontece ali? Alguma mensagem inconsciente estava dando. Mas eu fiquei na minha. Esperei ela se manifestar. Aí ela falou o quê? Eu queria entender porque depois de 8 meses de terapia eu estou chegando atrasada. Entendeu? Então, alguma coisa tem aí por trás. Lembra que nós falamos? Todas as nossas atitudes têm um fundo psíquico. Um determinismo psíquico inconsciente. Né? Aí na análise ela teve a catarse, o insight, que foi o quê? Quando eu perguntei, o que você acha que é? Será que é uma maneira de eu me revelar contra você, Marcelo? Aí eu devolvi a pergunta, o que você acha que é? Ah, não, é de revelar a pessoa da minha igreja, que sabe que igreja chega atrasada, né? Não? Ela falou isso, que era sacerdote, né? Você sabe que crente chega atrasado. Mas será que é isso mesmo? Aí ela baixou a cabeça e era um insight. Ah não, minha mãe me cobrava muito. Olha aí. Entendeu? Então tudo tem a ver com cobrança, com normalidade. Eu procuro ser rebelde. Mas 8 meses depois, gente, significa o quê? Ela estava lutando contra a melhora dela. Você está entendendo? E aí se auto-sabotando. Então a gente tem que tomar cuidado com isso. Entendeu? É o caso que eu citei da outra. Toma Rivotril toda noite. 10 minutos antes, me liga, da sessão, me liga. Ih, eu perdi o horário, senhor, desculpa que eu tomei o Rivotril, perdi a hora. Ela toma Rivotril toda noite. Porque no dia da consulta ela ia perder a hora. Estão entendendo como é que é? Então, a gente tem que olhar a gente mesmo, ver assim, caramba, o que o meu inconsciente está dizendo para mim? Será que eu estou tendo dor de cabeça? Se eu estou tendo sinusite? Se eu estou com uma parte do meu corpo com dores,
Que mensagens o meu inconsciente está dando para mim? Lado esquerdo do corpo é o que? É o homem, direito é a mulher. Entendeu? E assim vai. Sinusite é insatisfação com alguém ou algo específico. Geralmente com uma pessoa que apurrinha muito. Quando já não nasce com a sinusite. É a questão que a gente sempre fala da hereditariedade e da genética, tá? Mas geralmente sinusite é padrão de insatisfação com alguém que te apurrinha muito. Tá? Você está insatisfeito com aquela pessoa ou uma situação específica ou algo específico que está demais aí, o negócio inflama aqui, entendeu? Vamos lá. Os sintomas físicos somáticos ali, né? Além da ansiedade, reações patológicas podem incluir uma incapacidade de concentração, depressão, irritabilidade, excitabilidade. Cai no psiquiatra, ele vai te dizer que você tem TAG, transtorno de ansiedade generalizada, no mínimo, vai passar 2, 3 controlado e te mandar fazer terapia. Na página 23, você tem vários tipos de neurose. Neurose fóbica, medo exagerado pela ansiedade muito intensa e irracional. Neurose obsessiva compulsiva, persistência de ordem, superstição, rituais e pela obsessão. A compulsão é um ato ou uma série de atos onde o indivíduo se sente comprometido a realizar, mesmo que estes atos possam ser irracionais ou inconvenientes. Né? Neurose histérica, caracteriza pela projeção de sintomas do próprio corpo pelo super teatro ou pelo exagero do problema. Quando o distúrbio consiste em sintomas físicos, sem base orgânica, ele é conhecido como histeria de conversão. Qualquer órgão ou função podem estar envolvidos, órgão do corpo, tá? Assim, o indivíduo pode apresentar perda da fala, paralisia de qualquer parte do corpo, gagueira, surdez, anestesia, perda parcial ou total da sensibilidade. Normalmente, o histérico sofre de sonambulismo também, entendeu? Uma neurose histérica. Teve uma neurose, uma crise histérica, pode apresentar algum desses sintomas aí, tá? Neurose depressiva. Caracteriza como um tom afetivo de tristeza, acompanhado pelo sentimento de desamparo, redução de autoestima. O indivíduo passa a viver o lado negativo da vida. Psicose. Caracteriza por perturbações mentais mais sérias do que as neuroses, que eu falei mais cedo. São formas graves de distúrbios mentais onde há um afastamento acentuado do comportamento dito normal. Entre as psicoses mais comuns podemos encontrar a esquizofrenia. Lembrando que esquizofrenia tem vários subtipos, né? Em que você vai lidar com o paciente, mas o paciente esquizofrênico não é geralmente um paciente para psicanálise, a não ser que seja um subtipo leve, mas o paciente esquizofrênico é um paciente para psiquiatria, tá? Você vai fazer um trabalho de água com açúcar, para ele conversar, aquela coisa toda, dentro do subtipo. O que subtipo é esse? Você vai ver lá no CID-10 e vai apresentar os subtipos lá, os códigos. Tem um esquizofrênico que ele vive totalmente amuado. Como é que você vai fazer a análise do paciente? Você pergunta a ele, fala um pouco da sua mãe e da sua vida. Hã? Normal. Entendeu? Tem como. Já tem esquizofrênico super inteligente. Conversa, dialoga, faz faculdade. Mas de repente, no momento da vida, dá uma coça no pai e na mãe, ou vê o anjo conversando com ele, no espelho, ou diz que é Jesus Cristo. E aí? Ou tem uma crise de bipolaridade, de ser maníaco depressivo, entendeu? Então, esse também é um tipo de psicose. O psicótico, ele vive amoral, ele não tem amoral, ele vive dentro da realidade de vida dele. É, tem um filme aí, Dragão Vermelho, que é a continuação lá do sexto... É um filme com... Oh, meu pai, um filme muito famoso, Dragão Vermelho. Seu que sentido? Não é sempre sentido, não, é o outro. Em que o indivíduo vive a realidade dele, sai matando todo mundo e ele chega a desenhar uma tatuagem de um deus nas costas. Entendeu? E ele se apaixona por uma menina cega. A única que ele matou foi a cega. Por quê? Porque ela não via ele. Entendeu? Fora isso, todas as outras que viam ele, ele matava. Então ele era moral, a realidade de vida dele está nem aí. Diferente do neurótico. O neurótico sabe que tem a normalidade, que pode ser lá o excesso de comida, pode ser lá um excesso de bebida, pode ser uma mania, né? Uma limpeza, não sei.
Ele sabe a dificuldade dele e ele quer ajuda, ele busca essa ajuda. Já o psicótico vive a realidade dele, o mundo dele. Ele vive dentro da anormalidade dele. Tipo de esquizofrenia. Esquizofrenia simples, caracteriza pela perda gradual dos interesses do mundo circundante. Costuma aparecer na adolescência, por volta de 13, 17 anos, tá? Ou no início da fase adulta. Ocasiões em que os indivíduos estão preocupados com planos de desenvolvimento para o futuro e participando de várias atribuições sociais. Esse tipo não apresenta agressividade, nem qualquer tipo de delírio, como nas outras esquizofrenias. Esquizofrenia epifrênica, o sintoma principal é a simplicidade. Parecem infantis, imaturos, são comuns a risada, respostas emocionais não adequadas. Também são apresentadas misturas de palavras, as quais não pronunciadas, sem coerência aparente. Sintomas aparecem no início da adolescência, onde o indivíduo delira e alucina no início da doença. Esquizofrenia catatônica é caracterizada pelo bloqueio motor. O indivíduo fica completamente imóvel. Às vezes costuma repetir o comportamento da pessoa de quem observa, normalmente por horas. Nesta doença ocorre caos de alucinações, delírios, ilusão e agressividade. Esquizofrenia paranoide, a mais grave das esquizofrenias, excesso de alucinações, delírios. Seu principal sintoma é a agressividade. É o mais perigoso dos psicóticos, é o esquizofrênico paranoide. Autismo também é uma forma de esquizofrenia. Trata-se de uma psicose infantil que se caracteriza pela incapacidade da criança de se relacionar com o meio social. A criança balança o corpo na mesma posição por várias vezes seguidas e canta uma mesma música repetidamente, fisicamente e intelectualmente. São sadias e o distúrbio normalmente é proveniente de uma carência materna. Algumas sugestões gerais a respeito da educação infantil para o fim de evitar neuroses futuras. É bom evitar que as crianças presenciem cenas sexuais entre adultos. É bom reduzir tanto quanto possível a oportunidade de seduções por adultos ou crianças de mais idade. É bom evitar ameaças diretas de castração. Olha, é muito importante, aí me perguntaram assim, como na nossa época, nos quarentões, sempre teve desenho agressivo, mas não tinha tanta sexualidade nos desenhos. E aí a gente colocava o que? Aonde essa agitação toda? Brincando lá fora, na rua, no pique, né? Hoje os desenhos, eles são sexuados, entendeu? São mensagens inconscientes, subliminares dos desenhos, né? E fechamos por aqui a questão da teoria psicanalítica 2. Vocês receberam um adendo aí, que a resistência, né? Quem recebeu, pega depois com didata a resistência, tá? Eu trouxe como adendo aí para vocês. E falamos sobre os três tipos de resistência que o paciente apresenta para você, que é a vitimização, se sente como vítima e quer que você encare ele como vítima, né? Validação, que valide o jeito que o caso dele não tem mais jeito, né? Moralização, a questão moral, ou seja, questão religiosa vai entrar, né? Ou questão familiar, né? Entra com moral para ele não mudar a decisão dele, o agir dele, a vida dele, em torno daquela situação. Tudo bem, gente? Perguntas? Fica como dito, marquem suas análises didáticas, busquem trabalhar a questão do fundo emocional, né? É muito importante vocês cuidarem da tua alma, porque vocês vão lidar com várias situações conflitantes que vão chegar até vocês como um paciente. Casos mesmo que eu citei, né? Paciente que vai supostamente achar que vai manifestar, outros que de repente tem aquela energia parada mesmo ali, entendeu? Vocês vejam filmes que trazem, apresentam literaturas muito interessantes, um deles a presença, voltando a viver, a presença também é muito interessante, você vê uma energia estagnada, parada, vê a questão do inconsciente ali, da menina com trauma que foi estuprada pelo pai, né? E ela vai buscar justamente encarando o problema na ilha, na casa, que é a herança dela. Né? E esse que eu citei hoje para vocês, terapia obsessiva, que está dando um Telecine. É muito interessante vocês verem, o canal Telecine está dando esse filme, que é a questão da conta transferência feita pelo profissional na hora. Mais perguntas?
Não? Tudo bem? Então até o nosso próximo encontro, querendo Deus, não sei se vai ser eu, mas até o próximo encontro, que é tudo por escala, né?